Oi. Oi gente, tudo bom? Aqui quem fala é a Neide Pereira. É isso mesmo. 2023 chegou e a gente chegou também, mas chegou mesmo. Olha só, a gente vai apresentar agora o web show podcast. Vocês já sabem que tem a TV web show, rádio web show, mas a gente não ia ficar fora da ondinha da moda, né? Então vem comigo e aproveite porque aqui vai ser muito bate papo, entrevista. Nossa, você não vai. Acreditar no que vai acontecer nesse estúdio. Mas claro que não é só hoje, a gente ainda tem muita lenha para queimar e você é o meu convidado especial. Então vem comigo. Agora eu quero apresentar a minha amiga queridíssima, que vai fazer parte desse show aqui da Web Show Podcast, Suzy. Suzy, por favor, se apresente para a galera da Web Show Podcast. Então, eu sou a Suzy, né? Assim, para os íntimos, mas Suzana Barbosa. Hoje eu sou empresária e trabalho principalmente no cuidado com idoso. Eu tenho uma empresa aí de cuidado com idosos e pessoas com deficiência. Trato também de pessoas pós-traumáticas, acompanhamento hospitalar. Então eu sou mais aí da área da saúde, mas amo comunicação e é um prazer estar aqui com você. Como a gente já conversa há tanto tempo sobre esse projeto. Que bom que ele está hoje acontecendo, né? Sonhamos tanto e hoje tá aqui, é, para mim é uma honra mesmo. Suzy, eu vou te contar uma coisa. Quando eu vi a primeira vez você fazendo uma live no Instagram, eu falei, eu quero a Suzy comigo. Mas quando eu falei isso, eu falei porque eu vi a sua intimidade com o público, a sua intimidade falando com as pessoas através da comunicação no caso do Instagram, né? Nas redes sociais. Eu falei, gente, eu e a Suzy arrasar. E quando eu fiz o convite para você ir para a TV Web, sim. né? E aí você até chegou a fazer um programa, tudo certinho sim, e tal, sim. e depois você desistiu. Mas, enfim, é, eu fiquei naquela sensação que eu queria mais. Né? Você e sempre aí... me arrasta. Isso. E eu acho, assim, muito importante falar isso. Por quê? Porque é muito legal a gente olhar para as pessoas e ver o potencial que ela tem, né? A gente às vezes faz uma faculdade de uma certa de uma certa coisa e tá, de repente a gente resolve fazer outra, mas uhum. a gente fica buscando ali várias coisas para chegar, né? É, eu eu não quero chorar hoje no primeiro episódio, <laughs> mas é verdade. Você sempre acreditou em mim e isso é surreal para mim. Sabe quando eu comecei as lives e os vídeos, eu olhava e falava: "Meu Deus, vou apagar isso", porque não eram um, não era um, o meu perfil ali. Mas é o, algo que eu gosto de fazer, é falar, né? Então, é verdade. <laughs> e rendeu muito assim a questão das lives. O pessoal comenta muito, é tanto que em 2021, eu, 2022, eu estive bem off, né? E aí a galera cobra. Suzy, e volta com as lives e tal". E aí eu, esse ano eu vou voltar, tá? Não, e que bom, Suzy, que você aceitou meu convite para a gente fazer parte, fazer o programa web... Web, show web Show Podcast. Não, e falando aqui, só um detalhe aqui para a galera. É, a Suzy que, como é que fala, que trabalhou a questão da arte, <laughs> foi ela que criou. Porque eu falo que ela já é uma produtora <laughs> ah, nata. Gente, ela que simples. ajudou na arte, ela que tá sempre ali me dando uns toques. Porque eu, no meu caso, é sentar aqui e apresentar. Mas... Tudo tem que ter uma produção. E eu, quando eu pensei na Suzy, eu falei assim. Hum, vamos unir o útil. Aí você, você tem que falar. Vou aproveitar que... na Suzy. Eba. Você tem que falar que eu não sei nem o que que, que um produtor faz. Né? E o mais porque bacana realmente... é que ela fala: Mas, Neide, eu não sei, eu não nunca sei, trabalhei que... com isso. <laughs> Mas isso é uma coisa muito bacana, porque é seu. É uma coisa nata. E você tem que aproveitar. Explorar. Você lembra que uma vez eu falei assim, Suzy, você tem que mostrar né, através da sua inteligência, do seu, até porque você tava fazendo as lives, né? Sim. E eu falei assim, a gente não pode perder um talento. Eu tô sendo tiete demais, né? Mas tá, é porque eu tá, gosto tá muito dela. Saco. E eu acho que ela <laughs> vai arrasar no podcast. Mas bem, vamos é... Hoje é o nosso primeiro programa, é... claro que hoje a gente não tem nenhum entrevistado aqui hoje, é um bate-papo pra você se descontrair aqui com a gente. E eu vou começar hoje pegando o pé da Suzy. É, a gente nem percebeu. É, a gente nem percebeu A, a já gente tá nem pegando. percebeu, vai. Suzy, me conta aí uma mania que você tem. Assim, pra galera, né, do podcast já Uau, saber com quem tá lidando. Depois você mania. vai fazer pra mim também. É muita mania. Mas uma mundo usa, que você né? acha que todo mundo fala, nossa, a Suzy tem essa mania. Hum... É difícil. Por que é difícil responder essas perguntas? Uma mania. Eu não sei. E agora? Tá. Travei, travei. Pula essa. Pula aí. É... Procura. Faz uma pergunta mais fácil, vai. Uma qualidade é, que você acha que você tem. Uma qualidade. Eu as sou persistente. Eu sou persistente. Persistente. Sim. Bacana. Sou. Agora um defeito. Tá. Um defeito. É, eu, eu posso dizer algo antes de falar defeito? Sim. Eu não gosto de tratar defeito como defeito. Hum. Porque, assim, é, quando você ah. compra um celular que ele está com defeito, não tem como consertar. Ele veio com defeito de fábrica e defeito a gente não conserta. Então, não estou te corrigindo, só estou falando a minha forma de pensar sobre uhum. defeito. Eu trato como questões que você pode melhorar na sua vida hoje algo que eu posso melhorar na minha vida que eu trato talvez aí como um defeito né são pontos de melhora que eu trato hoje é, eu acho que é o perfeccionismo o perfeccionismo já foi muito maior na minha vida uhum. e hoje eu tento viver ser mais vulnerável sabe é... mais leve né? sim sim isso é mais vulnerável é entender que não não depende de você todas as coisas sai sai do controle um pouco e viver isso. Então, hoje, o perfeccionismo, ele tá bem menor na minha vida. Hoje eu já não tô mais, uau, aquela, aquela coisa de fazer tudo certinho, sabe? Então, eu acho que essa é uma qualidade, uma, um, um ponto de melhora, né? Uhum. Que eu tenho que continuar cuidando com carinho. É a diminuição desse perfeccionismo extremo. Porque eu, tudo que é extremo é demais. É. Agora eu quero te fazer uma pergunta. Hum. <laughs> Vamos lá. <laughs> Ó, é. oh, faça a pergunta fácil, Ah, é. porque né? hoje para chegar foi meio complicado uh -huh. e eu não quero... Eu já tô meio <laughs> bananada, né? <laughs> para <laughs> mim as perguntas são difíceis, aí para você pergunta fácil. Vamos não, eu lá. Fiz, eu só fiz três perguntas é. super fáceis. É, mas a mania eu me enganchei, até agora eu não sei e que não, mania. E no final ainda vai cantar é, ainda pra vou gente. ainda vou falar... Vou fazer o quê? Cantar. Cantar o quê, mulher? Não sei. <laughs> Vamos ah. lá. É... Amiga, é, como que é para você? É, você? Você já entrevistou várias pessoas aí de grandes potências, né? Como Graciane Barbosa, tem o MC Coringa, entre outras pessoas, o Eduardo Costa. Como foi para você fazer parte desses eventos? Como é para você esse meio? O que que você, é, eu, assim, não só, eu sei que você gosta, mas como é para você participar? E assim, já tem entrevistado tanta gente bacana, tanta gente importante. Qual experiência você traz hoje de tudo isso? Que foi muito difícil. <laughs> você não tem noção o que que é chegar próximo dessas pessoas. A gente passa por uma produção e muitas vezes a gente encontra produtores que também nem sempre é culpa dos produtores. Às vezes é uma ordem que o próprio artista já dá e aí eles ficam ali como linha de frente, né? Então para você se aproximar dessas pessoas assim que já tá num padrão, num nível muito alto, é muito complicado. Você vai na fé, literalmente, sabe? Uhum. Então, você Entendi. o cara chega para você, ó, oh, chega lá, você procura o produtor tal. Quando você chega, o produtor, mas quem foi que deixou? Entendi. Não, não sei o quê. Aí você começa aquele trabalho, sabe, lento, Sim. fala com um, fala com outro. Quando você tá lá do lado, o artista já tá tão cansada já tá quase pedindo pra ele te entrevistar, porque é você que tá cansada. Entendi. Então, assim, é uma... parece fácil... A gente olha, observa as pessoas ali, todo mundo rindo, mas tem uma, uma grande trajetória. Então, uhum. no meu caso, como assim, eu não tinha nenhum nome, né? Eu não era isso, eu não era aquilo, então não tinha seguidores. Aliás, nem tenho, né? <laughs> ah, então, assim, fim, tipo, muita fim. gente fala assim: lá. Qual é o seu canal? TV Web Show? Ah, tá aí. Ah, tá. Tipo assim, mas como que ela chegou aqui? Aham. Uhum. Né, que deu essa, esse aval para ela chegar aqui. E é o que a gente está falando o que você acabou de falar um pouco atrás aí. A persistência. É você Sim. querer. Você pensa, tenta ver como você vai idealizar e vai. Então chegava na hora a pessoa que ia comigo gravar falava que não ia dar para ir. A outra que dizia que ia como produtora também falava que não ia dar. E eu, tipo assim, muitas vezes eu me via ali tipo, e agora? Sozinha. Eu vou. Uhum, sim hum. é, eu vejo muito isso em você eu vejo muito o eu vou sabe e quando você fala da, da admiração e de olhar para mim dessa forma é, as suas se se um pouco melhor um pouco bem aí como você se colocou no não eu gosto início, eu acho né? que você é muito natural você é muito esperta eu, eu gosto de pessoas espertas eu acho que me ajuda também a ficar mais esperta. mais esperta já imaginou eu já tô atrapalhada Outra pessoa atrapalhada. Não, não, eu acho que não vai muito Não mal, ia não. ser comédia, né? <laughs> Aqui é. ó. É, é pega Porque... por baixo aí, vai. <laughs> Olha só. É... Então, por essa experiência, assim, o que te faz hoje persistir? Porque vamos lá, ok. Você começou a TV Web sozinha, você abriu mão do seu trabalho, né? Na, na imprensa, digamos assim, um pouco mais popular. E o que fez hoje você voltar e falar, não, eu vou abrir um podcast, eu vou convidar a Suzy, sabe? Eu quero continuar esse trabalho. O que fez você pensar dessa forma, Suzy? É, antes de convidar você, eu convidei outras pessoas. Uhum. Quando a gente tem algo que a gente ama fazer, que no meu caso é a comunicação é, nem todo mundo tá no mesmo embalo né eu tô aqui eu amo isso aqui televisão rádio se comunicar uhum. mas tem pessoas que não é a praia delas também sim que também fazem o que eu faço mas não é a praia como é pra mim então eu pensei assim eu falei assim eu contei as minhas dificuldades para o Gabriel uhum. <laughs> e eu lancei. Então, quando você lança algo que você joga no universo, eu agora tô nessa onda de universo, sabe, gente? Porque eu entro na internet ah, e falo com o universo. Claro que eu falo com Deus também, mas tem a, a questão do universo sim, também. Sim. Então as pessoas falam, ah, quando você quer alguma coisa, joga pro universo, pede e, e deixa para lá. E foi assim que eu fiz. Então, uhum. eu já tinha conversado com o Gabriel, porque foi o primeiro estúdio que eu tinha visto. Uhum. E aí, devido às, às minhas condições de não estar tá no mercado, não estar tá trabalhando tal, então eu fui bem clara com ele. Uhum. Falei, olha, não dá, tá, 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 chamei outra pessoa, chamei outra, ah, não, é, não sei o quê. Muita gente botou dificuldade. Uhum. Quando eu falei assim, eu vou nem que seja sozinha, sabe quando você sente aquela, desconectou. Porque Entendi. você não pode se prender às pessoas para realizar o que você quer. Uhum. Algumas coisas nós vamos depender. Não Sim. tem jeito, né? Porque é da vida. Outras não. Outras você. Ah, não vai não? não. Então, quando você fala isso, não só para as pessoas, você não vai falar dessa forma, mas você fala para você mesmo, muita coisa acontece. Então, eu observei que quando eu, tipo assim, ah, eu preciso de alguém para ir comigo, não sei o quê, ah, eu preciso, não sei o quê, parecia que as coisas não, não andavam. Quando eu falei assim, ah, eu vou, mesmo sozinha. Sim. Porque eu acho bacana do podcast é isso: é você tá conversando com outra pessoa. Eu posso fazer sozinha, não tem problema nenhum. É. Mas eu acho que não tem a mesma pegada do que bater esse papo aqui, entende? É então eu falei, não, não fica legal eu só, eu preciso de alguém. E aí eu chamei um, chamei outro, aí todo mundo. Ah, papapá. Eu falei, quer saber? Então eu vou agora é só. E aí foi quando eu lembrei de você uhum. e falei, gente, ah, Suzy. Mas eu falei, poxa, não sei se ela tá na mesma vibe, né? E... Não é muito o meu nicho, né? É, então eu falei assim, mas a Suzy, ela é tão comunicativa, ela fala tão bem nas lives dela. Ela é uma pessoa que ela já tem um certo... É... Como é que eu falo? Sei lá, postura, talvez. Você já tem um jeito. E... Tá. Tem gente que estuda para fazer isso. Uhum. Eu nunca estudei, viu gente? É. <laughs> e tem gente que não precisa estudar, ela simplesmente faz. E é isso que eu vi em você. Então quando eu convidei, eu falei assim: "Poxa, vai ser bacana Suzy lá". Então é isso. E eu e eu espero que você cada dia se apaixone mais. Ó, uma vez falaram assim para mim, Neide, tudo que você for fazer vai existir o primeiro amor. Uhum. Né? Talvez hoje possa ser o seu primeiro amor aqui no podcast, né? Uhum. Claro que você tem vários outros. Sim. Mas sempre olhe para tudo que você faça com amor. Então, se você tá aqui hoje com amor, as dificuldades vão vir, com certeza. Mas vai ser muito mais fácil. Quando eu vim para cá, eu passei algumas dificuldades. Mas o amor de chegar aqui, fazer, estar aqui, foi tão grande que eu tô de boa. Uhum. Acredito que conta, você... Conta que você bateu a testa. <laughs> <laughs> aqui, ah, okay, ó, já tá eu, puxando eu, as coisas. Eu falei que eu ia dizer isso. Não, aí eu vou lá. <laughs> Gente, eu vou me abaixar para bater a testa. E eu tinha que vir hoje para o programa e falei... E aí, Neide, amanhã você vai estar com um galo imenso lá na gravação? Como é que vai ser? Dá, dá um zoom, tá, moço? Na, na <laughs> tem até um. Dá um zoom aí. <laughs> tipo, parece que nasceu até um espinho. No... É verdade, é verdade. Não tem um carocinho assim que tem mesmo. Eu falei assim, <laughs> qual... Qualquer coisa, joga franja. Mas o, o ah, tá prazer bem. de estar aqui era tão grande e fora que a ansiedade também. E eu uhum. acho muito legal essa questão do podcast porque te dá essa liberdade da, da gente ficar tão à vontade sem se sentir que tá aí três ou um vai começar ah, começa a se tremer uhum, uhum. e lembra que eu te falei isso é muito natural então quanto mais natural você for quanto mais é, leve você for mais você vai conquistar as pessoas que estão em casa e, concorda eu, gente e eu acho que é sobre transparência sabe é não, não montar um personagem também. Eu assisto muito podcast. Eu sou apaixonada em podcast, mas eu sou apaixonada em assistir outros podcasts, né? Eu nunca pensei em estar em um podcast assim falando, conversando com alguém, independentemente de quem seja. É... E é engraçado que eu já comentei com você, mas eu quero compartilhar com as pessoas. Eu fui também convidada para um outro podcast. Lembra que eu comentei com você? E aí? É... Não. E quando você me falou isso, aí sabe quando você tá... já tinha um projeto? Tinha... Aí eu falei, ah, não, gente. <laughs> Só que o que, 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 que rola? Eu fui convidada, mas é, para fazer parte de um episódio ou dois e ainda não aconteceu. Eu acredito que ainda vai acontecer, né? É, mas eu fiquei assim, gente, é um sinal. Falar igual você um sinal do universo, porque tá batendo aqui na minha porta isso. Então, quando você me falou, eu nem pensei. Eu acho que você sabe assim, não, não pensei muito. Eu falei, cara, eu vou nem. Né? Foi uma temporada. Um período, mas eu quero estar lá, eu quero ter essa Olha, experiência. Talvez você fale, ah, talvez você já tenha é, pensado na ideia assim, eu só vou ficar antes disso. Olha, eu nem pensei, eu mas, mas eu tô pensando Não, supor, em ficar, né? já. Tipo assim, só vou ficar, só que é, é algo que você se apaixona. Eu tô brincando. Porque é tão gostoso fazer isso aqui, você se comunicar, você passar ideias, você passar... Você ajudar outras pessoas. Porque, é claro, hoje a gente está iniciando aqui, a gente está batendo um papo bem descontraído. Só para você que tá aí aqui com a gente, né? Conhecer Conectado. um pouquinho também, mais da é, Neide. É, saber da Suzy. quem é a Neide, palhaça, não tem jeito. É verdade. É a verdade. Suzy. A Suzy não é. A Suzy é séria. Não. A Suzy é muito. A Suzy séria. é aquela que quer ser séria. Mas relaxa, pior <laughs> que eu. Então assim é, é muito gostoso isso você fazer com essa tranquilidade. Daqui a pouco a gente vai trazer pessoas para entrevistá-las, né? é, passar conhecimento, ensinar algo, né? É, eu acredito que é uma troca constante. Eu aprendi a fazer uma crepioca, depois eu ensino para vocês. Você aprendeu? Eu não Mas não me pergunte agora não, que eu esqueci agora. Como que esqueceu? Crepioca? Você não esque. Eu não acredito. Você esqueceu como fazer uma crepioca? É, polvilho. Uh -huh. É pioca, é porque o pioca, né? Ovilho. Ah, ah, depois a gente fala disso. E ovo. Bate isso. Bate todo mundo Como junto. Como uma receita dessa? <laughs> agora, ela, agora ela me calou. É, eu eu vou. Pegar não, ela me pé, calou porque toda. tipo assim, gente, uma crepioca é uma coisa mais fácil do mundo. Mas na hora que me deu me bugou. Deu, é. Dá um branco, né? Você bugou. tá ansiosa hoje? tá um pouco? Eu tô sentindo você. Você não é assim não. Tô. Você grava lá os vídeos dançando, a rainha aí do, dos vídeos da web. Você já sabe, né? Não, e naquele na, ela gravou um vídeo pra mim, né? E aí ela botou dançarina nas horas vagas. Eu, <laughs> dançando, quem tá aí, cantando quem, não, quem tá assistindo. Tá assistindo? sabe que você é dançarina e cantora no, nos aplicativos que tem por aí, né, na internet. Não, deixa eu te contar uma aqui. Quando eu era mais... E eu vi que você tem mais de 800 mil num vídeo se maquiando. Eu acho chique, porque eu não, não lido muito bem com maquiagem, né? Mas, cara, eu vi lá, você é famosinha, né? 800 mil, acho que tem mais, quase 900, na verdade. Tanto. Tem, no app vizinho, tem sim. Ah, né? Então tá bom. E aí, eu, assim, eu gosto de, dessa coisa assim de brincar. Eu sou muito jovial. Uhum. Eu, eu acredito que a idade é algo que a pessoa coloca na cabeça, né? Mas tem hora que eu faço umas coisas que eu faço assim, gente. Se alguém vê, pode até pensar assim, nossa, mas ela. Mas é porque é muito natural isso. Assim, Essa coisa de gostar de brincar nas internet de, Nas internet, Nas né? internet. Nas redes sociais. Ótimo. Não, só. Tem, Bater tem um... papo, dançar, cantar. E eu acho que passar alegria. Eu acho não. Eu tenho certeza que passar alegria para tantas pessoas é a coisa melhor do mundo. Sim, sim. É, tem. Eu, eu gosto de acompanhar, como eu trabalho mais com a saúde do idoso, Eu gosto de acompanhar idosos, né? Não, tu pensa. Pera aí só um pouquinho. Ah. Tu pensa eu cuidando do idoso. Quando ia um ver, desastre. quando fosse ver. Um desastre. Ele tava lá dançando, fazendo tava. dançando TikTok. Não, e, não. Mas eu acho que nem é só isso. Eu acho que seria um desastre. Por quê? Porque tu é, tu é destrambelhada, assim. <laughs> tu é meu. Eu ia botar ele para dançar. Ia Gente, fazer a, a alegria é uma coisa muito boa. Contagia. É, tem dia que eu tô lá em casa, assim, eu... porque olha só. Eu fiquei três anos fora das... É... Da, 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 área da área da de porta. comunicação, sim, sim. né? É, nunca mais eu, eu gravei pro canal. Eu meio que fugi mesmo da regra, virei Amando. dona de casa. Então, quando eu estava ali estacionando, eu observei. Não que as donas de casa não saibam, porque tem muita dona de casa aí que dirige, que faz tudo, que é top. Não uhum. é isso, mas eu estou falando no meu caso. Então, eu fiquei, assim, uns três anos meio que no deserto. Excluída. É. E aí, até, assim, quando eu fui sair, que eu fui falei: gente do céu, eu não estou sabendo mais estacionar um carro. Eu não estou sabendo. É, gente, é sério isso e é um dos temas que a gente vai falar aqui sobre isso, entendeu? Sobre as pessoas se atualizarem, uh -huh. não deixarem, é, às vezes a, a, a mudo... rotina isso, a rotina, aquela coisa. ai, eu sou, agora eu sou dona de casa, eu não, não, não pego carro, pega o seu carro, dê uma volta, entendeu? Vai fazer coisas da sua profissão, sim, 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 é... e que, que possa, né? Agora voltando, que eu ia comentar, hum. eu eu sigo muito a questão de, de idosos e você falando dessa questão de você gra gra gravar vídeo levar alegria, né? Hoje tem um universo, assim, de idosos. E tem uma cantora hum. é, que ela ama fazer vídeos, sabe? E ela, às vezes, é super criticada, porque ela já tem aí seus 70 e alguma Roberta coisa. Roberta Miranda? Sim. <laughs> Não, eu curto ela, sim, eu acho ela sim, muito... Eu acho ela massa, eu acho espontânea. E é isso que eu falo sobre a vulnerabilidade, de você se entregar, a pessoa é aquilo. Mas, às vezes, quando entra em uma... Como você disse antes, nesse patamar muito alto, a mídia e, vai matando, e tudo né? vai, vai, vai te pondo numa caixinha, é. que você não pode fazer isso, que você não pode fazer aquilo, sabe? E eu acho massa, porque nesse período agora é, de, da internet, principalmente reivitar, na pandemia, né? sabe? Cara, eles estão assim, bombando na internet e trazendo alegria. É, tem, tem uma música que ela fez um vídeo em específico. Eu não me lembro da música agora. Mas quando eu ouço, quando eu passo na rua que eu ouço a música, eu lembro dela. Então, o que você fala sobre trazer alegria é isso. Tem músicas que eu olho e lembro o vídeo que a Neide fez com essa música. Ah. Eu acho que tem muito muito a ver assim, com você casar a personalidade de alegria com você. E indo, sabe? Sobre a vida. Inclusive. Hum. O Léo disse que tá com saudade, ama seus vídeos, mandou uhum. eu te falar e eu esqueci. Gente, o Léo é o marido dela, viu? <laughs> Na Olá, verdade, eu conheci tá primeiro, foi o marido dela. É verdade. E aí, é... eu começando com ele, ele falou: Você vai amar minha esposa. E é muito legal <laughs> e isso. É Porque hoje em dia, assim, tem aquela coisa dos ciúmes, né? Não, eu Ai, falo eu é que... falo para ele que eu roubei a amiga dele, né? Pois é, Aí eu ele achei fica... muito legal é isso dele. Aí hoje a gente tava comentando, eu falei para ele assim: é, Obrigada. E ele disse, porque por quê? Eu disse, porque você. você Isso tá acontecendo porque você me apresentou a Neide. Hum, é sério. Ela tá querendo o um, que Um abraço. É sério, gente, é sério. Eu, eu acho que. E, e isso que eu acho bacana na vida, são as conexões. Você não se privar por conta disso ou daquilo, hum. não se privar. Por exemplo, é, eu não sei se você Ah, deixa eu te de fazer uma pergunta, você é ciumenta? Ah, tá aí, um, um, eu vou entrar agora. Se eu fosse alguém que fosse muito para esse meio, poxa, né, não pode ter amiga e tal, eu não estaria aqui hoje conversando com você. É porque não teria nem... Nenhum... É, não, não teria conexão porque eu não te daria espaço então eu acho não, e lembra a primeira vez que você chegou eu tava com Lembro. uma saia jeans curta eu uhum. até hoje esqueço eu não esqueço não não esquece eu tava com uma saia jeans curta não curta se assim, sabe tava um que era curtíssima curto? um curtinho lá curtíssimo e uma blusinha assim <laughs> eu tinha um cabelão né que eu usava um aplique é verdade estava de trança. É, estava com e aí o que que acontece a gente, Geralmente, pode, a gente nós, pode até mulheres. trazer essa foto pra, pra galera é, é, ver depois. Né? Você tem, trazer. Lá, não tenho. Tenho. No caso aqui, quando a gente fala de ciúmes, é porque às vezes a pessoa olha pro outro e ai, meu marido vai querer ela. E nem sempre, gente. Porque depende muito assim do, do respeito, é, da porta que você abre. Você concorda assim? Sim. Então, assim, quando eu conheci, quando eu conheci ele o Léo, o marido dela, é gente boa demais. Então, eu sou Dormido, muito amiguinho anjo, você não tem noção. <laughs> É gente boa. Dormindo. É sério, é, é... dormindo é assim, impressionante. Não, e aí o <laughs> que acontece? Eu é, ele, sou muito comunicativa, né? Ele, ele eu brinco vai brigar muito, né? comigo, mas trabalho. Tá, e aí eu conversando com ele e tal, e ele tal, ah, Neide, você vai adorar conhecer a Suzy. E eu achei muito diferente a forma dele falar. Porque geralmente, não vou falar todo mundo, né? A maioria das pessoas quer esconder, né? Ah, ah porque se, se vê. Você vê a minha cliente, porque no caso o marido dela era cliente, eu era cliente. É, né? você, você era cliente. E, e aí eu sou muito brincalhona, conversadeira, né? E aí eu fiquei assim, achei tão bacana. E aí quando ele me apresentou a Suzy, eu fiquei apaixonada. Larguei o Léo de lado. Não que eu estivesse apaixonada <laughs> pelo Léo, não era isso. Que maldade, isso, que maldade. Mas porque eu também conversava muito com o Léo tal. Sim, sim. E eu foquei na Suzy, porque a gente tem interesses mais, né, iguais. É, é né, mais parecidos, mais parecidos. E eu eu, achei e eu brinco muito... com ele, até hoje eu brinco, eu, eu raptei sua amiga. E ele fica, poxa... Mas ele a, adora... Mas é isso vídeos. que eu queria dizer, sabe? Ele adora essa, essa alegria, né? Foi nesse propósito que eu coloquei o... o... falando dele. Ele, ele adora isso em você. E aí... É... E como você falou, se eu fosse uma pessoa totalmente restrita, ou talvez que não tivesse esse pensamento tão, tão aberto, sabe? Quanto às questões da vida, eu não, teria, não, não estaria aqui hoje com você. E eu acho que a, a vida leva essas coisas. E a gente não pode se prender a detalhes como ambições pequenas ou ciúmes, sabe? Eu, eu não sou essa pessoa e não quero ser. É, já me prendi muito, Agora pergunta se eu sou ciumento. Ah... Você é ciumenta? Eu, eu como com farinha. <laughs> Não tem um mineiro que, que gosta de queijo? Então, Escopiano. é Neide com ciúme, sou ciumenta. Ciumenta. Não, e eu tento trabalhar isso em mim. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você é ciumenta no, no âmbito de relacionamento, em todos os sentidos? Daquela se fica atrás da árvore. É mesmo? Né? Gente, tipo assim, quando de sai para pra trabalhar. Deixa eu ver se foi mesmo. É mesmo? É. Caramba. Não queria ser. É claro que eu já melhorei bastante. <laughs> É engraçado você falar isso. Não, tô sendo sincera. Não, mas assim, você é ciumenta só no, no relacionamento casal, amoroso, ou relacionamento amiga, pai, mãe, irmã? Não, até que, que. Nessa é? parte não. Porque nessa parte eu sou ciumenta. É, eu já não sei. Já deixo aqui claro que eu tenho ciúme de você. <laughs> Olha isso. É sério, eu sou ciumenta. Assim, eu tenho. Eu, eu acho que é a questão do zelo, não é aquele ciúme de não, querer é, controlar a, é, a sua gente vida. Entendo, entendo. Mas assim, é o ciúme de zelo, sabe? Tipo, tá, minha amiga saiu com aquela pessoa e eu já fico. Não, e hum. eu fico brava com isso. Você fica? Fico brava Tá com vendo? Isso. Então você. você é, acontece, é o muito, é, acontece muito assim, né? Por exemplo, é, devido a eu ser muito comunicativa, uhum. então quando eu faço as minhas amizades, aí as pessoas. Não é todo mundo, mas tipo assim, algumas grudam em mim. Entende? E tipo assim, Neide, você fez isso, não me falou. né? Então aquilo ali às vezes me irrita porque eu acho lembra que a gente estava falando na questão do telefone é, das pessoas terem liberdade para se expressarem né essas coisinhas assim e aí eu observei o quê? que às vezes a gente se prende né a algumas coisinhas que, que para o outro pode ser que não seja chato mas para outra pessoa sim, é então sim. É, aí eu sempre assim né? em alguns casos eu falo olha a gente tem que viver Existem sim. outras pessoas, né? Sim, sim. Existem outras amizades. A gente não pode, tipo assim, ah, você é meu amigo é... e não é mais de ninguém. Isso, botar o outro numa caixinha. É o que é... eu falei, botar o outro numa caixinha. Justamente. Não, então... não, meu ciúme é menos que isso. É, eu já fui muito <laughs> ciumenta, assim, com amiga. É... De relacionamento eu também sou ciumenta, não vou mentir, pra depois alguém entrar lá. Ela é ciumenta, então... sim, eu conheço. Vou contar algumas histórias, aí eu vou passar vergonha. Então, <laughs> eu sou ciumenta, sou ciumenta é claro que a gente vai tentando Bom, melhorar eu aprendi muito com a vida é, eu, isso eu é importante fui, né porque eu tem já que fui muito ciumenta assim no extremo e eu falo que a minha maior experiência com a questão do ciúme foi realmente cinco anos de terapia Não. cinco anos de terapia porque foi todo o processo terapêutico uhum. né, que eu fiz é, eu acredito que na terapia é, é legal esse, essa questão do olhar sabe você você não exclui o outro mas você consegue se olhar com tanto carinho que o ciúme ele não domina você o que, que Essas ter... desculpa de cortar o que que, o que que significa ciúmes para você é, depende do grau vamos hum. lá ciúmes para mim é, tem um ciúme que é zelo cuidado é aquela pessoa que gosta de você e tem aquele zelo, aquele Mas cuidado. Mas quando você fala zelo e cuidado, cuidado... Isso também é um, um tipo de ciúme. Você coloca essa questão do zelo e do cuidado de que maneira? É... Poxa, você tá bem? Você chegou bem em casa? Isso é um tipo de zelo, na minha opinião, né? É, eu acredito que ciúme, aí vamos lá porque tem um ciúme que é normal dizê lo cuidado proteção uhum. e eu acredito que tem um ciúme obsessivo que é o que a gente vê hoje aí é, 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 alastrando a questão de, de maldade contra as mulheres né feminicídio é. e tantas outras coisas esse sim é o ciúme obsessivo é o ciúme que você quer controlar o outro e que você acredita que o outro tem que viver outro... só para você é o outro não respira e assim interessante que há um tempo eu li até um, um livro do, do Augusto Cury falando sobre ciúmes. Eu acho que é O Medo da Perda Acelera a Perda, se não me engano. Esse livro ele é fantástico. Ele fala muito sobre ciúmes e foi um livro que me ajudou a tratar. Ó, oh, vou te emprestar, tá? Eu acho que eu vou precisar pegar umas uma dicas com a <laughs> você. Vou te emprestar ele. Mas assim, a gente está falando do Sim, ciúme. Do ciúme. Mas o que, que você entende quando você é. Por exemplo, quando você fala assim, ah, eu tenho ciúmes, né, da minha família, tal, tal. É o ciúme de quê? É de ver, no caso, a sua irmã com a outra irmã? A sua ah, irmã não, conversando isso... com outros amigos? Sua é. mãe dando mais carinho para um? Ah, isso tem, né? Eu acho que todo mundo tem. Ah. Poxa, minha mãe, meu pai... Meu pai vive me pirraçando, por exemplo. Eu tava com minha prima domingo, aí ele falou bem assim, vamos fazer ciúme na Suzy, vamos? Aí fui lá, abraçou ela, tirou foto com ela e postou lá no, no, ah, no status dele, sabe? Só que assim, e, e, isso é a parte do ciúme bacana, que uhum. eu acredito. Mas antes eu não levava isso como bacana, eu ficava chateada. É isso que eu tô te falando. Uhum. O extremo é, mudou. Hoje eu sou mais tranquila. Ah, Mas já senti bom. ciúme da irmã. Quem nunca? É. Não, da irmã eu da irmã a gente tem. Não, e ela também, de mim. Nossa... <laughs> Mas, enfim, vamos pular a parte dos ciúmes. Vamos. É, agora eu quero te perguntar, como é a Suzy mãe? Suzy mãe. A Suzy... Me define em poucas palavras. Ai, é difícil, porque a maternidade ela é muito complexa, né? Mas vamos lá. Pra mim, hoje, a Suzy mãe é protetora, é educadora mesmo, assim, de sentar, conversar, aconselhar. É uma conselheira nata, né? Mas eu pego muito no pé. Eu acho que eu sou uma mãe meio meu chatinha, em alguns casos. Eu acho que não Suzy, tem como não ser. Como é que é a Suzy no dia a dia? Na rua, resolvendo algum problema? <laughs> Olha só que interessante essa pergunta. Como é Ai... você se autoavaliar? Quando Vamos você lá. chega nos lugares? Eu sempre fico curiosa. Cara, assim... a, Suzy, a Suzy é aquela pessoa que dá bom dia para todo mundo. Ah, sabe? tá. Sabe? É Inclusive, importante. passei ali no estacionamento, falei com todo mundo do, do estacionamento. Os flanelinha que tava lavando os carros, o pessoal lá de baixo. Eu sou essa pessoa. Sabe? e gosto gosto e que bato o papo com o porteiro e conversa sobre futebol e conversa sobre tudo eu sou essa pessoa sou apaixonada e em... gosto de futebol não gosto só de uma coisa só né amo música mas no dia a dia eu sou aquela pessoa que vive de chinelo eu boto um chinelo vou no mercado é, prende o cabelo amarro o cabelo aqui vai é, eu sou essa pessoa e estilo de sabe? música estilo de... todas Todas eclética. Eu sou bem atlética. Eu gosto de escutar de tudo um pouco: MPB, sertanejo, eu acho que que tudo. Tá, me de tudo um pouco. pouco. Internacional, gosto muito, gosto muito. Aquelas antigas. Das novas também. Eu, eu é eu... daquelas que Antiga era. eu olha. Você tem que lembrar que eu sou dos anos 90, tá? 90, 2000. Viu? Hum. Ah, é, né? Ela tá eu querendo vou... dizer que eu sou mais é, velha que É, mas... eu tô sacaneando você. Não, eu tô vendo aqui. Não, eu sou daquelas da no... que... Eu escuto... quando... Não, eu já te eu conto Quando escuto passa tudo. aquelas músicas mais antigas... Uau, Helena. Na né? época do passinho. Aham. Uhum. E aí eu, sou... eu ainda lembro alguns passinhos que eu fazia, né? Eu tenho umas amigas, um grupo de amigas, que a gente faz algumas anos reuniões. 80, né, fala, né? Exatamente, anos 80. A gente faz algumas reuniões, tem muito dessa música. Então eu conheço é, e danço com elas, mas eu não, não sei, assim... Pra você me falar agora, o nome de um cantor, uma música, eu não vou saber. Eu sei de ouvido. De ouvir. Mas eu não, não conheço. Não, eu, eu, E você? O meu filho, ele fala assim: mãe, você dança desse jeito. Eu falei, filho, eu dançava. E agora? É. Agora é dançar assim, os, pa os, os passinhos, né? Tan, tan. É, tan, e dá aquelas viradinhas. Sim, assim. sim. <laughs> eu danço ainda até hoje. Isso. Não, gente, é importante a gente <laughs> falar o que a gente viveu. Eu acho muito legal isso. Sabe? E o mais bacana é a gente lembrar que a gente viveu. 80, 90, uhum. 2000, né? Já tá aí 2000, eu sou da época, tá vivendo, né? Eu ainda? sou da época que surgiu o, o funk, por exemplo. Lembra que o, o funk surgiu ali junto com o... Furacão 2000. Sim, sim. Ah, eu, sou, é, eu sou muito dessa época aí, da dança da mãozinha. Eu, eu, eu cresci eu te ouvindo. É. Eu cresci ouvindo essas coisas. Mas também cresci ouvindo muito sertanejo, porque a gente morava na roça. Então, os programas de manhã são programas sertanejos, mesmo assim, Não. sertanejo e tudo Então eu escuto de tudo, de tudo. Um detalhe que você falou muito legal aí da, da Roberta Miranda, porque eu cresci ouvindo Roberta Miranda uhum. e, e hoje? aí, quando eu, eu olho para Roberta Miranda hoje assim, uhum. eu fico vendo alguns vídeos dela na internet, aí eu fico tipo assim, não é mesmo a mesma Roberta Miranda, não é a mesma, porque assim parece que parece que eu não consigo nem imaginar uhum. ela cantando sertanejo. Sim, sim. Então eu fico assim, é muito. Mas eu acredito que hoje ela é muito. muito atual, é, né? É, e, e ela, ela se inova muito. Eu acredito que hoje ela é muito mais feliz. É. é bom, a, quando, quando eu digo mais feliz, eu digo que se, que expressa, se olha né? mais, que consegue se expressar realmente o que é. Entendeu? Ah, sim, você, você falou algo e você falou como que eu sou no dia a dia. Eu sou aquela pessoa também, assim, ó. Vou contar uma coisa aqui: que todo a minha irmã, meu marido, quem vai comigo no mercado. Já fala assim, meu Deus, lá vem, não não quero entrar com você. Eu vou lá na verdura, lá vou comprar a cenoura. Lá tem a tabelinha de preço, está dizendo que tá lá na promoção, um exemplo de e 1,99. Uhum. Então, eu pego a cenoura de R$ 1,99, vou para o caixa, chego lá no caixa, aí quando passa lá, quando pesa, está dizendo lá que está e 5,99. Aí eu falo, moça, você, por gentileza, você pode corrigir o valor, que eu comprei a e 1,99. Eu sou essa pessoa. Também. Ah, ficar sem assim não... briga dentro do mercado. <risos> <risos> tipo assim. Não, não leva é. Leva tudo ao pé é... da letra. Não não, não, não tanto, mas assim, por exemplo, mercado, eu gosto de observar essas coisas. Aprendi com uma cliente. Eu não era assim. Mas aprendi. Porque nessa compra com a minha cliente, é... a alteração e... ficou em torno de 60 reais. Nossa. Sério. Em um mercado bem popular aqui de não, Brasília. Não, e eu sou aquela que pega o troco, é... joga dentro da bolsa, chega em casa, eita, tá faltando. Tá vendo? É, é, não, hábitos, eu gosto de né, gente... conferir. Inclusive, porque às vezes, tem gente que tá aprendendo a trabalhar no caixa, por exemplo, e te devolve um troco a mais. Uhum. Então, é legal você olhar. Aí você devolve. Você eu devolvo. Eu devolvo. devolvo. Tô brincando. Meu Deus, se você é dessa essa pessoa. <laughs> tô não, eu devolvo, gente, eu, devolvo. eu devolvo sim. É, eu devolvo sim. Mas, assim, é claro que é importante. Mas é isso, né? no mercado, meu Deus. Olha, ah, essa talvez tô este... Perfeccionista. Vamos lá. Talvez essa seja uma das minhas manias. Olha aí, ó. Aí, Já respondi aí. a mania. Bastante. Gente, eu não acredito que eu tô falando isso, não. Tá, agora conta de você. Bom. <laughs> como é que é a né, Neide no dia a dia? Gente, assiste Netflix, porque, como eu te falei, né? Passei um bom tempo ah. sendo dona de casa, então não tenho culpa disso. E aí eu levanto bem cedinho, faço um café. Aí... É, você é do café, né, amiga? É, eu amo é um cafezinho, gente. Falar nisso, depois a gente vai trazer um cafezinho pra você. É, vamos trazer café. Eu topo. E, e aí, o que que acontece? Eu vou lá, e se eu tiver assistindo uma série, eu continuo? Entendi. Eu volto pra cama e vou assistir a série. Aí o que, que acontece? Eu tenho um tempo assim pra começar a acordar. Uhum. Então, é, por exemplo, geralmente eu sou mais. Vespertina, Sim. na parte da tarde. E de manhã eu curto aquela preguiçinha. Agora eu também tenho uma coisa muito boa. Se tiver que... Eu sou mais externa, não sou de casa. Que tem isso também, né? Tem pessoas que já é, aquela dona de casa tal. Eu não, eu sou daquela que se eu for tomar um banho, eu já lavo o banheiro. Uhum. Eu não fico, ai, ah, é sexta-feira eu vou lavar o banheiro. Fazer uma faxina. É, uma. Se eu tô lá tranquila e eu falo assim, ai, ah, acho que hoje eu já vou dar uma arrumada nesse guarda-roupa. Eu vou lá e arrumo. Então, assim, eu vou me, é, me organizando sim, sim. de acordo com a minha rotina. Sim. É, o Que já Deixa pode o padrão da, da Você é zona... bagunceira, amiga? Sou. Eu sou bagunceira. Mas Acho eu que sou que aquela bagunceira é. que eu vou, que bagunça aí na mesma hora eu já vou lá e Mas, mas e, assim, uhum. a nossa bagunça, a gente encontra as coisas. É. Porque às vezes a pessoa vai lá e troca de lugar e eu fico, meu Deus, eu, eu coloquei esse negócio aqui e fico perdida. Mas na, na minha bagunça então, eu consigo você achar acha. as coisas. É, a gente ah, encontra bacana. as coisas. Então... Eu acho que todo mundo, né? É. Depende, porque a minha mãe, ela botava as coisas no... no, no e não sabia. A gente é que tinha que ficar procurando. E se não achasse rápido... Era uma gritaada dentro ah, de casa. Se não achasse rápido... É. Não, então, quando eu era criança, o que, que eu fazia, né? A gente já tá fugindo da conversa. Pois é. é a minha eu mãe não uma... que a gente tava conversando. É porque mulher, né? Gente? Eu não sei, sinceramente. gente para pra pensar. O mulher, quê? quando se junta, elas não param de falar, não. Mas também tem homens que ninguém é assim. É, tem, tem e... uns que falam mesmo. E minha mãe era assim, ela ia, por exemplo, ela penteava o cabelo, ela botava o pente num lugar que não tinha nada a ver aqui. Sim, sim. Aí ela chegava, ah, eu botei o pente aqui sabe tava aqui ó e eu ficava pensando só que eu era muito assim esperta porque eu já sabia do jeito dela e aquele jeito dela às vezes me agoniava então o que, que eu fazia eu já pegava ia. o pente ela tá aqui ó uhum. para ela então quando ela falava oh eu... todo é, então nossa neide então assim eu nunca que... gostei muito de ver as pessoas aflita por alguma coisa uhum. então se eu observar que aquilo tá te deixando agoniada por alguma coisa e eu posso resolver, ah, eu faço questão. É... Porque isso me deixava muito agoniada sim, mesmo, sim. sabe, aquela aflição dela de estar procurando alguma coisa, mas que também era uma bagunça que era dela mesma. Tá. Então era complicado, né? É, eu, eu tô aqui, você tá falando eu tô pensando em alguma coisa. É, o que que você, qual foi a coisa mais importante, ou qual, qual foi a palavra mais importante que você aprendeu nesses dois anos de pandemia? E, e, digamos assim, não só de pandemia, mas de dois anos para cá, qual foi a palavra mais importante que você aprendeu, tanto a falar quanto a, a entender de outra forma? Não sei. O que, que você aprendeu assim de importante? É, você tudo pode naquele que te fortalece. Porque quando você fica muito fora do mercado, a gente querendo ou não, a gente se afasta uhum. das pessoas. As pessoas também se afastam da gente. É, é normal, sabe, gente? Hoje em dia eu não penso mais assim: ai, ah, Fulano me abandonou. Sim. A gente acaba trabalhando isso para que a gente não sofra tanto. Então, são prioridades na vida. E eu me apeguei muito a Deus. Porque eu escutava muito assim, você não conhece tanta gente? Né? Por que, que você não voltou a trabalhar? Por que você não tá fazendo isso? Sim. Ah, por que, que você não... E aquilo ali me deixava muito angustiada. Uhum. Então, eu tive um quadro, assim, de ansiedade. Eu não vou falar depressão, porque graças a Deus não chegou ao ponto. Mas uhum. ansiedade mesmo de sabe o que que é você ficar pra lá e para cá e falava com uma pessoa e, e você vê que aquelas pessoas ali não estavam acreditando ah sim. mas você falou que falando mas você sim. fez isso uhum. mas você fez aquilo então às vezes eu chorava muito que eu falava assim nossa eu via tudo muito longe uhum. tudo muito distante então por exemplo hoje estar aqui é, é um presente Sim. Porque eu falava assim, não tem mais como eu voltar. Como que eu vou voltar a gravar? Não tenho dinheiro, tô sem trabalhar, as oportunidades, pandemia, todo mundo. É? Né? Foi uma loucura. E eu fui morar num local que é mais complicado de acesso, tive que. Fiquei sem carro. Então eu falei, ai, caramba, joga toalha, né? Uhum. Tipo o rock lá na. O rock mal lá lutando lá, dá só um soco, derrubou, acabou. Uhum. E a gente às vezes se sente dessa forma. Então, quando eu falei essa frase. É eu tudo posso naquele que me fortalece, porque foi aquilo que me dava aquele, sabe, é, dava aquele gás, aquela energia, calma. Sim. Então, quando eu ia pra... Calma, para de show. Uhum. Vai calma, passar. Você. Tá vendo? Até isso eu falo de uma forma engraçada. Você não é show. Não, é tipo, para de show, vai passar. Sim. Então, a gente... Uma coisa que eu sou muito conselheira, eu gosto muito de aconselhar as pessoas. Uhum. Eu não encontrava isso. Entendi. Ah, você buscava isso do outro? Nesse, nesse momento, nesse é, tempo? Às vezes, buscava... É, muitas vezes eu queria alguém que falasse assim... Calma, Neide, eu... Entendi. É uma fase. Entendi. Vai passar, daqui a pouco... Não, assim, teve algumas pessoas que comentavam, mas, assim, bem poucos mesmo. Sim, sim. Então, eu busquei muito apoio, né? E eu vi que eu tinha que me fortalecer mesmo. Uhum. Mas de outra forma. Através da oração... É, me apegar mais a Deus, deixar que aquela ansiedade saísse um pouco de mim e resgatar uhum. essa minha energia que eu tenho. Então, eu tava aquela pessoa assim que, tipo, eu sou muito brincalhona, tudo que eu falo eu sempre boto uma brincadeira no meio. Não que sim, eu não leve sim. as coisas a sério, uhum. mas eu tava observando que aquilo tava me deixando assim, tipo, eu adoro me arrumar, então eu já não tava assim mais me preocupando com isso fazer vídeos. Então, eu quando acho alguém a pandemia foi quando você começou a fazer os vídeos, não foi? Foi nesse período? Na mais... verdade, eu comecei de um tempo para cá. eu não tava fazendo 2021, mais nenhum, não foi? Foi, eu não tava fazendo mais vídeo, eu não tava mais gravando. Eu meio que Aham. Uh -huh. Deixou Então, às um vezes eu escutava lado. muito assim: "Ah, larga isso de mão". Aham. Sem dar nada não. Ah, negócio de ficar gravando vídeo, TV web, essas coisas aí, né? e aquilo uh -huh. Um balde de água fria na né, é. gente. Então, é, é porque as pessoas, elas têm muita facilidade A gente vive num mundo cheio de, de negativismo mesmo é. Então o que impera são as notícias ruins, são as coisas ruins E hoje é muito mais fácil você destruir o sonho do outro Do que você falar, pô, que legal, vamos lá Não, Sabe? uma é vez muito eu, mais olha o que, que eu escutei Ah, mas fazer esses vídeos aí é para quem é famoso Ah, entendi Assim, por que você está perdendo tempo com isso? Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu falava, é, quando, você, vo eu... quando você começou a TV Web, começou tudo isso, a, o seu intuito foi ser famosa? Não. <laughs> Qual foi o seu intuito? Porque. Ó, <laughs> eu já sei, mas eu quero que as pessoas saibam. Sim. É... Não porque eu comecei antes dessa fama toda, né? Seis anos atrás tinha essa questão, mas não tinha assim, essa coisa toda de. Web igual é hoje, de digital, não sei o que, influência? Uhum. Tinha, claro, já criaram famosos. Mas como eu já trabalhava no meio de comunicação, e quando eu comecei a fazer a faculdade de jornalismo, e aí eu conheci um amigo meu chamado Ronaldo. E sabe aquele encontro de almas, como se fosse eu e você aqui? Sim. Quando eu olhei para o Ronaldo, o Ronaldo olhou para mim, vamos gravar um vídeo. E o meu primeiro vídeo eu fiz na Torre. E foi logo em seguida eu fiz aquele com Anderson Freire. Entendi. E o Ronaldo falou, vamos para pra torre. Eu, eu não sei, não sei o que. Ele falou, sabe? Me deu um microfone e falou, vai. E acho que era até aniversário de Brasília. Eu só não lembro agora qual foi. E, e eu tremendo, assim, sabe? Aquele monte de gente, não era acostumada. E na, ali eu entendi que era o que eu gostava. E mesmo eu tremendo, eu fui. Sim. E ainda passou um, um moleque lá, me deu um tapa nas costas que ele até ele editou no vídeo ficou muito engraçado e só que eu fiquei zangada e pedi para ele tirar. ele queria fazer tipo, é, erros de gravação, essas ah, coisas. Assim. Entendi. Eu não, pode um tirar assim. Você seria um meme hoje é... que você não deixou. Naquela época não, não tava ainda nessa onda. <laughs> então assim, quando eu comecei eu já tinha, desde criança eu sempre fui muito dessa área. Eu brincava de locução, eu gostava hum, de cantar, legal. eu inventava é, eu gostava de cantar também, quando é, eu era criança. eu queria ser compositora eu queria ser cantor, eu queria ser. Essas coisas assim, sempre me atraiu é, muito. Massa. Mas eu nunca olhei tipo assim, ah, eu vou dançar na internet porque eu vou ficar famosa. Uhum. Ah, eu vou gravar vídeo porque eu vou ficar famosa em si. Hoje em dia eu observo que as pessoas vai mais nesse intuito. Né? Então tá muito fácil você pegar uma câmera e fazer o que você quer, Sim. falar o que você quer. Claro que tem pessoas que têm um dom, e se sai muito bem. E outras a gente observa que usa isso fica tipo até uma coisa banal, Posso, assim. Tá. E acaba tirando até um pouco do respeito daquelas pessoas que, que realmente. realmente fazem. Que fazem mesmo por amor, uhum, né? Uhum, uhum. Por gostar do que faz. Aí fica aquela coisa banalizada, às vezes. Tá. É, e, tá bom. E, <laughs> tá eu, bom. Eu, eu entendi. <laughs> Deixa eu te falar. E, e se você um, um dia ficar realmente, assim, um pouco mais famosa, né? subir mesmo de nível no sentido de, de publicidade, de você virar uma figura pública. Hum. É, você acha que vai alterar muito na Neide, que é hoje? Ou você já tem um outro tipo de pensamento, de maturidade sobre isso que fala, não, realmente eu acho que, alcançando ali, tá legal, eu vou conseguir manter meus princípios, meus valores, porque algumas pessoas que são, que não são do, do meio público, quando se tornam Figuras públicas desandam, né? Hum. Esquecem seus valores, seus princípios, esquecem os seus amigos lá humildes, que, que foram lá atrás, que cresceram junto, que brincavam, que tomavam café, que sentava na esquina, comeu uma marmita e às vezes esquece, perde. E lá na frente a pessoa realmente desanda. É, o que, que você pensa sobre isso? Você acha que hoje você tem uma maturidade para levar isso de forma tranquila? Porque é uma coisa que pode acontecer. Uhum. Hoje pode acontecer com qualquer um. Olha, hoje eu falo de uma forma diferente que eu falava antes. Uhum. Como eu já participei um pouco do meio, assim, né? Já vivi um pouco. É... Eu não, não saberia dizer quem eu me tornaria. Porque, assim, quando você está no meio, em vários meios, você é o meio. Uhum. Entende? E a, a forma que você está ali te afasta de muitas coisas. Sim. Então, por exemplo, se você chega numa fama, né, num sucesso total... Por exemplo, eu cheguei aqui e ninguém ligou. Uhum. Porque eu não sou famosa, então ninguém sabe o que eu ia vir fazer. Uhum. Mas se isso se torna uma coisa pública, ali já vai ter que ter segurança. Você entende? Então, já te afasta um pouco das pessoas. Você já não vai estar tá mais... No me... Você vai estar tá tão englobada no meio daquelas pessoas que você vive, no caso do... da fama né, que eu estou falando, uhum. né? Sim que vai te tirando aos poucos de algumas outras situações justamente então por exemplo você não vai poder chegar na feira sentar comer um pastel sem ninguém te observar entendi então ali você já se afasta você não vai poder ir num shopping tranquilo da forma que você vai que hoje. você iria antes sim, então sim. assim não não é que você quer ser isso como uhum. eu te disse ah, para entrevistar um artista você passa por muita gente sim sim Porque, ah oi Eduardo Costa, eu quero falar com você. Não, assim, não tem produtor, tem não sei o que, tem assessor, não sei o que. Você Sim. fica conversando com o cara um mês antes, 15 dias antes. Mas assim, quando ele não era famoso, era muito fácil a gente fala, ah, o cara é metido. É, e às cara... vezes é, é bacana você falar isso, porque para desmistificar essa Justamente. ideia, né? De, de então, que exemplo, toda você... pessoa que é famoso é metido. É. Não, às vezes são protocolos mesmo que tem que ser usados por conta de segurança, Justamente. por conta de tantas coisas hoje, né? Não, e outra coisa. é... Porque tem já... muita humil... gente humilde. Ah, você é, pode ser humilde, mas Eu... talvez Sim. aquelas pessoas que são humildes, elas não vão te achar mais humilde. Sim, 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 sim. Aí não é você. É, não é, é, exatamente, não continua é sobre você. Continua sendo. Sendo é isso. aquelas pessoas. Então, assim, você vai se afastar porque você vai morar em outro lugar. Vai ser um ciclo natural, meio que um ciclo Justamente. se encerra então, e outro exemplo, começa. É, então as amizades também mudam. Sim. Não justifica, lembrando assim, você mudar o seu caráter. Não. Caráter não se muda. Uhum. Pode mudar também. Se você tiver um ruim, você pode melhorar. Melhorar, é... tá tudo bem. Mas se você já for bom, continua, viu? Porque vale a pena. Então, assim, é, eu falo nesse sentido. Então, antigamente eu tinha essa visão, né? Uhum. Ai, ah, fulano, tá metido. Por exemplo, hoje a gente tá aqui. A Neide, dona de casa. Ah, a Neide. É... Mas se eu falar assim, olha, gente, eu não tô tendo tempo, que eu tô gravando, eu tô correndo atrás, não sei o quê. Ah, tá metida. Tá uhum. querendo ser. Sim. E outra coisa, você vai atraindo um outro público. Uhum. Porque aquelas pessoas, querendo ou não, elas vão se afastando de você e você vai, sem perceber. Se afastando também. É, eu, eu vejo isso que eu, eu ouvi de alguém em algum lugar falando que a gente é a média de umas cinco pessoas que a gente convive, né? Ou dos nossos cinco melhores amigos próximos ali. E é isso, eu acho que, que vai. Não tem como, a vida mesmo se recicla, porque chega uma hora que você não vai ter, é, digamos assim, hoje. Eu sou amiga, não sou amiga da talvez das mesmas pessoas que eu era há 10 anos atrás. 10 anos atrás eu era outra Suzy. Sabe você ter eu uma Eu era ideia, outra Suzy. pessoa há 5 anos. Eu acho que tudo também muda. E vai mudando os ciclos, assim como muda as amizades. Algumas, sim, vão ficar, vão aprofundar, vão fazer parte da sua Tem vida. Tem pessoas que vão torcer, né? Sim. Por você. E elas não vão se preocupar em, que, em quem você se tornou. Sim. Outras vai estar vão ali sempre. É, outras vão se afastar. Porque elas não vão te acompanhar da forma que você tá vivendo. Sim. Então, por exemplo, é, se eu gravo um vídeo, né? É, pessoas que gostam de mim, que acompanham o meu trabalho. Ai, gente, que bacana! Nossa, Neide, adorei, parabéns, estava lindo. Pessoas que não não, não acompanham, com aquilo não faz diferença, ela vai. Ah, mas eu vejo isso. Sim. O que, que a gente estava falando naquele dia sobre é, quando a gente grava? Algumas pessoas que a gente nem espera, né? Nossa eu, nossa, eu adoro seus vídeos, eu amo o jeito que você fala. E, e aquelas pessoas que estão próximas da gente ali, ah, no nosso dia a dia, elas não fazem nem questão de é falar verdade. assim: ah, mulher, eu vi seu vídeo lá. Aí eu, eu hoje em dia, eu falo: por que você não curtiu? Vixe, não tive tempo. Ah, para, né? <laughs> não é isso. Não, não é. É porque as pessoas, assim, cada pessoa te vê de uma forma. Então, quando a gente entra nessa questão de falar sobre se você ficar famosa, né, e tal, não tem jeito. Talvez uhum. a situação meio como a gente tá falando vai te puxar para o outro lado. Aquelas pessoas que realmente curte o seu trabalho, elas vão ver, norm... assim, que tá tudo normal. Sim. Ou seja, você tá evoluindo como pessoa ou como profissional. Justamente, Entendi. que é normal para você. Que é Agora normal. o outro vai falar que você é metida, uhum. que você não tá dando mais atenção para ele, que não sei o quê. Porque na verdade o que ele quer é que você continue lá. Ah. e isso, isso é. é o que ele quer é que você continue lá e, e às vezes menor que ele. É. Porque eu tenho as frases daí Clichês que circulam na internet, né? O outro até quer te ver bem, mas não melhor que não ele. melhor que ele. Já ouviu essa frase, né? Então, ó, oh, E tava aí vendo. você pega disso e você fala, pô, tá. A pessoa quer te, diz que quer te ver bem, mas aí, não, não te apoia, pra, não apoia seus sonhos, não, não tá ali, sabe? É, quantas vezes a gente já conversou sobre isso, né? É, essa questão, quando eu comecei a gravar. Você sentou comigo, falou sobre dicção, falou sobre iluminação, a gente conversou sobre isso e, e quantas pessoas que teve assim que falar assim, poxa, mas para que que você vai fazer isso? Ah, vai ficar Entende? Tempo e, isso. E, eu, e lógico não é minha área, mas eu queria muito levar o que eu sei e quero muito continuar levando o que eu sei a outras pessoas que às vezes não tem acesso a informação de qualidade, né? Uhum. Então eu quero levar o que eu sei para o outro. Eu não quero reter para mim tudo o que eu sei. Eu, eu quero compartilhar. Eu acho que quanto mais a gente compartilha, mais a gente aprende. Justamente. E é isso. Então para mim não muda nada. O que vai mudar vai ser como as pessoas vão vão te ver, vão me ver e, e me acompanhar no meu dia a dia. Porque aqueles que estão comigo também se eu vou estar tá andando num carro A, B, C é, exatamente. Se eu tô andando de ônibus, de pé, de carroça, não vai estar tá nem aí. É verdade. Então, pra mim, por isso que eu te falo que muda muito o seu modo de pensar quando você passa a viver aquilo ali. Sim. Então, quando eu comecei a andar no meio do, da galera, que eu, eu, eu observava muita coisa assim, né? Muita gente se aproximava de mim porque queria. É, Algum convite, tipo de prestígio, isso. privilégio? nem então, né, editar tal, não sei o quê. Quando eu me afastei, tch, todo mundo sumiu. Sumiu, entendi. Então. Eu não vou me preocupar com, com o que vão pensar. Uhum. Eu vou viver. Top. Quem tá comigo, tá. Quem Sim. não tá, massa. Foi um prazer conhecer. Siga em frente. Ah, deixa eu te falar. O que que a gente... O que que você quer fazer nesse podcast aqui? Eu sei que a gente já conversou, mas eu queria que você falasse isso para quem tá nos assistindo. É, qual que é a ideia do podcast é focar só em um tema é fazer só entretenimento é o que na verdade assim qual é o, quais são os projetos aqui para o nosso podcast bacana ótima pergunta bom a ideia que eu acho assim maravilhosa é a gente aproveitar esse momento para passar o conhecimento trazendo pessoas de personalidades ou não porque o foco aqui não é trazer o, o y o x né Aliás, o foco aqui não é trazer só o, os o... famosos, digamos é. assim. É, vamos usar desse tempo. A gente tem a intenção de trazer pessoas comuns também do, do nosso dia a dia. Você lembra quando eu falei assim: eu vou levar uma diarista? Lembro. No, né? Tem gente. Pra quê? Como? É. Mas uhum. eu quero que ela fale como ela se sente. Sim. Né? como que é ser uma diarista? O que é o dia a dia de uma pessoa dessa forma? É, como você que é a se sente dela? na casa das pessoas quando você trabalha? Sim. Ah, um médico. Uh -huh. Para falar de, um, de uma especialidade tal. Ou até para dizer nesse sentido. Como é como que é ser médico? É. Como que é fazer parte desse sistema? Por é exemplo, quê? eu quando eu vou, vou assim numa consulta, aí eu observo, né, os médicos, ai, ah, gente, que lindo. Eles, assim, né? É claro que a responsabilidade é, é imensa. enorme. Assim, mas eu falo, ai, deve ser... Eu acho eles tão bonitos com aquele jaleco. <laughs> é sério. Passa, assim, uma coisa tão séria sim, pra gente, sim. né? De respeito. E a gente não tem ideia do quanto... é De qual foi o esforço para chegar até lá. Isso. Eu acho massa isso. Quando você fala de, de trazer pessoas... E histórias, né? Eu sou apaixonada em histórias. Eu acho que a gente vai contar histórias, é, fala tudo. É, eu acredito que a, as histórias nos inspiram. Poxa, eu vou olhar para a Neide ali. A Neide realmente ficou fora do mercado, mas não desistiu. Tá voltando e voltando, sabe? Com com o pé assim direito. Ah, aquela música tá massa. do Roberto Castro. Eu voltei. <laughs> Agora para ficar, é isso? Se Deus quiser. Né? <laughs> e é isso, é mostrar a simplicidade. Mas com respeito, com personalidade. né? Quando eu te convidei, eu acreditei nisso. Uhum. Eu falei: eu quero a Suzy comigo, porque. Se eu pisar eu gosto... na bola. Se eu pisar na bola. Quem vai perder vai ser você. <laughs> tá vendo? Já, já levei um checkmate <laughs> bem aqui agora. Né? É toma lá da cara? Tipo é, isso. tô Não, vendo. Mas eu falo assim, porque também a gente sabe que tem a vida a vida é cheia de surpresas né Sim. mas eu espero que sejam sempre surpresas boas uhum. para que a gente possa driblar aí né todos os dias e seguir em frente então quando eu te convidei eu pensei nisso eu falei cara vai ser muito legal porque eu não vou estar aqui com outra pessoa que é brigando por ego uhum é não tem Imagine não tem nem pelo por... que obrigar aqui fia não mas assim porque nesse meio tem muito isso sim tem, tem é verdade é verdade ah uma vez tinha uma moça que queria fazer um a gente fazer fazer um programa de rádio né uhum. e eu convidei ela e e aí ela ficou toda né ah é que não sei o que ah mas tem que colocar meu nome ah, mas tem que fazer isso, ah, mas tem que fazer aquilo, assim, tipo, coisas que... Não Ou é que seja, eu... às vezes não queria vincular a imagem com a imagem de outra pessoa, meio que não, isso. Não, ela estava preocupada de eu, é... Sim. que eu me destacasse mais que ah, ela. Ah, entendi. E ah, aquilo me incomodava, de... entendi. entendeu? Entendi. Porque eu não, eu não preciso disso. <laughs> você é o que você é. Então, aqui eu posso querer ser melhor, me aparecer, tudo, mas se você tiver que destacar, Vai ser algo natural, assim, Vai algo não, natural não precisa ser uma, uma, uma guerra, é, né? Não, e que você buscou isso, Sim. foi a sua personalidade, foi o seu jeito que conquistou. Então, quem trabalha nessa área, ela ela aprende a conquistar as pessoas. Então, é igual a pessoa falar, tem gente que fica brigando, né, por conta de espaço. Uhum. É, uma vez eu fui fazer uma, uma entrevista com uma pessoa que nem era famosa, aí a pessoa falou assim, quantos seguidores você tem? Aí eu falei se for para começar por aí a gente nem precisa começar a entrevista, porque não tem nada a ver uma coisa com a outra. Uhum. O trabalho ele tem que começar, sim. Com um seguidor, com dez, com Esses dias. Teve um cantor que foi fazer um show e só tava a mãe dele e o pa e o padrasto, né? Não sei se você viu. Não vi. E aí ele fez o show como se fosse para uma multidão uhum. e eu achei muito legal. E o João Neto e Frederico, eu já entrevistei eles. É, eles são muito simpáticos. Convidou eles pra um show. Então você entende? Que você não precisa de muito. Uhum. Você só precisa ser você, com a sua personalidade, com o seu caráter. Sim. E passar isso no dia a dia. E as pessoas que estão ali, elas vão entender o seu segmento, o que você gosta. Uhum. E aí, quando eu observei isso no caso com essa minha amiga, eu falei assim: não vai dar certo porque que eu não estou disputando nada com ninguém, uhum. né? O mais importante é a gente poder é, passar o nosso conhecimento. E, e voltando naquilo que você falou, lembra? Eu falei, você começou eu tô aí. falando direitinho? Ah, sei lá. Eu não lembro. <laughs> Voltando uhum. naquilo que você falou, quando eu te perguntei sobre você quis começar isso para ser famosa, não, você faz porque você gosta. É, então eu acho que quando você faz porque você gosta, não, não existe esse negócio do, da guerra de ego. Não, eu tô aqui, tô disponível e vou indo, vou levando da forma que eu acredito. Então se o outro faz isso, né, puxa o tapete para subir aqui ou ali é, é uma questão do outro, não é, é uma questão não, sua não é minha eu não Sim, tenho vou pagar e, por e, isso isso, e aí é uma coisa que você não, não não gosta, isso tem muito também na minha área, muito é, e eu, eu acho, acho que legal, todo lugar é. tem, todo lugar mas assim, o mais importante é não subir para a cabeça, eu muitas vezes eu tava lá com a TV web, que eu tinha 30 inscritos uhum. e tava lá o Bambambam Bam Bam, que tinha um, um milhão não sei o que lá, do meu lado Sim. Entende? Uhum. O que, que mudava dele ali pra mim? Só escrito. Porque eu tava no mesmo lugar, fazendo a mesma coisa que ele, sendo respeitada da mesma forma que ele. Ou sim. desrespeitada, dependendo da situação. Sim, sim. Então, é, é isso. Essa questão nunca subiu a, a minha cabeça. Que bom. E eu acho que foi isso que me levou em vários é. lugares, entendeu? É, eu tenho muito que aprender, né, gente? Porque quando a pessoa <laughs> vinha. Ah, mas. Eu falei, olha. Eu não eu não me às vezes eu saía com as meninas nem de não sei o que. não, não, quero, não quero que fique falando isso de TV web de não sei o que eu quero ah, Aqui sim, a gente sim, tá para curtir sim então às vezes as pessoas queriam botar isso para abrir uma porta né entendi e pra aquilo, ganhar um pra é... milégio, assim né? e aquilo me incomodava um pouco então entendi. então é isso Agora, é, se é a fama vier, acredito... é, estamos juntos, né? É, estamos. Eu acredito que é, eu vou aprender muito sobre comunicação, né? Principalmente quando você fala muito. Eu gosto de saber. Hum. Como que é aí a vida de uma figura pública? Não, porque um dia você pode acontecer. Hoje um vídeo seu viraliza. Você fala uma palavra errada, viraliza. É. você fala que se viralizar, viraliza. seria uma coisa boa. É, então, mas olha, é, é... baixa as expectativas. É. Nunca. Não, não. Ah, você queria ficar famoso? É, não. Coisa. Então, não é muito por isso não, mas tudo bem. Então, eu acredito que é, eu vou aprender muito nesse, nesse sentido, sabe? Uhum. Tanto das conversas de troca de, de informação, de história com pessoas, tanto com você nesse, nesse meio aí que para mim é super novo, né? Esse não, e de, é muita TV, história para contar de, de, é... de comunicação. Eu já fiz um programa chamado Aliança Jovem na rádio. Na Valência como eu te falei. Uhum. E todo mundo lá era jornalista. Então eu eu, eu não entendi por que, que muitas vezes eu estava em lugares que, que não era para eu estar, não, que eu não eu queria estar lá. Uhum. Mas se você fosse olhar para mim, eu era um, uma formiga um grão de areia. Justamente, no <laughs> meio lá. E no uhum. dia que, como eu te falei naquele dia, que a, que a minha amiga não pôde ir. E ela era fitriana né, do programa e eu tive que apresentar e eu falei, meu Deus. Ali eu entendi que eu gostava daquilo que eu estava fazendo. E é a mesma coisa que eu te falo, você vai sentir se gosta ou não. Sim. A partir de hoje, quando você sair daqui, você já vai falar assim: "Uau, qual foi a sensação?". É, gostei, não, não gostei, não é o que eu quero. Não. E é importante você se perguntar Uhum. Entendeu? para que você possa sempre fazer tudo como a gente tava falando com amor com dedicação nada é pesado ó coisa pesada coisa que ah tal. então quando eu fui para essa esse programa Aliança Jovem eu amei porque ali eu aprendi com pessoas que realmente estavam no nível top uhum, mas que eu já tava sabiam lá. que tava ali é, uhum. inclusive um, um colega meu chamado Graciliano Ramos que é jornalista a Manu também que é jornalista da TV Brasil. Então, assim, se hoje eu tivesse que falar, lembra daquele dia a gente lá, uhum. né? E eu era a formiguinha e vocês eram os elefantes no sentido de Sim, grandes, sentido de né? Porque já estavam no meio e eles me tratavam com tanto carinho, assim, com tanto respeito, não ficava, né? Porque nesse meio tem muito isso. Tem. Então é isso e é volta naquela outra pergunta eu nunca gostei achei essa coisa de ficar preocupado muito com fome eu acho besteira uhum. mais importante é lutar mesmo para que cada dia você possa ensinar e aprender sim porque quando eu ensino eu também estou aprendendo é verdade é uma troca né é uma troca e é isso ok e, e o que que você acha que você pode melhorar voltando lá no, no defeito e pontos de melhora o que, que você acha que hoje você é uma, assim uma característica que você tem hoje que pode melhorar. Acreditar no meu potencial. É. Muitas vezes eu, eu, precisei muito que as pessoas chegassem para mim e falassem: "Você tem potencial". Entendi. Tipo assim, você é bonita, não, não? Ah, entendi. Você é linda. Olha, eu, eu hoje Mais vezes linda aqui, né? Só Mulher, pra mim, mas... eu, eu tô muito snobe com isso, é sério. Meu Deus. É, e eu, eu Porque alguém fala assim: "Você é linda". Eu falo, então, eu muito obrigada, mas é isso mesmo Não, mas é um certo Eu, eu, tô, eu já tô assim, eu, eu tô nessa vibe Há um tempo já É, é um sabe? certo, então eu tô... quando eu, eu Porque falo eu isso. sinto isso, não é não é questão de ser Snob, de uhum. ser egocêntrica Segura, você, não. você é tá segura eu sinto, É, sinto, eu sinto isso Mas é porque assim, quando eu comecei nesse meio de TV web De Dá televisão medo, né? Como eu te falei, você tá no meio de muita gente Sabe Eu, eu e... acho que deve ser bem assustador É, é um pouco então, assim, todo mundo. É, às vezes eu escutar, pra quem você vai fazer isso? Ah, tá perdendo tempo. Então aquilo te dá uma negatividade. Então, alguém para pegar na sua mão. E quando eu trabalhava na, na TV CNT, tinha um chefe meu, ele pegou meu vídeo, né, que eu tinha gravado, e colocou lá na mesa dos produtores lá e falou: quem é que. E eu era uma produtora, assim, escondidinha lá, aquela que fica lá escondida. Só okay. faltava usar um óculos de gato, tipo. A... Aqueles filmes, uh -huh. Just... que fica com aquela pastinha e tal, né? E ele pegou meu vídeo e mostrou, e todo mundo, não, não sei quem é. Porque quando a gente fala assim, ah, você não tem que vestir um personagem, né? Sim. Na vida, às vezes, você vai ter que ter um personagem. A Neide, dona de casa, a Neide, mãe, não é a Neide que tá aqui. Sim. Então, às vezes você vai ter que ter personagens para você. Apesar de ser a mesma pessoa, Sim. mas assim, são experiências diferentes, são é. momentos diferentes. E não tem como ser igual. E ali igual. eu comecei a entender que eu não era aquela pessoa que as pessoas viam. Entendi. Então, ah, aquela ali é a produtora, tal, tal, mas quando viram, Ai, ela tem um potencial maior. Então, uhum. ele falava para mim sempre isso, Neide. Acredite em você. Seja você, valorize o seu trabalho sempre sim então é, quando ele falou isso para mim não é que ah você precisou que alguém sim às vezes a gente precisa que alguém fale por né é. E então assim eu fazia os, os vídeos da TV web e eu mostrava já toda desconfiada né tipo e aí tá muito bom o Como medo é que tá? da crítica sim então a crítica é, eu, eu tinha muita preocupação com a crítica porque eu andava no meio de pessoas que não acreditavam em mim Entende? Então, é importante a gente acreditar em si mesmo. É sempre se valorizar. Sempre. Eu fiz isso aqui. Ah, mas eu, eu fiz, tá aí. Uhum. Eu parei, eu, eu, né, eu, eu acreditei nisso aqui. Não importa se pra você tá bom é, ou ruim. Eu, eu acho isso também. Eu, nos meus primeiros vídeos, eu, eu tinha muito medo de. insegurança, né? É, é muito medo. Sabe, você fica, pô, e aí, quem vai assistir? Será que vai curtir? Será que vai colocar algum comentário desagradável? Só que é, eu volto na questão da vulnerabilidade, uhum. de você não ter o controle de tudo. E ser vulnerável não é ser fraco, como algumas pessoas pensam, né? Eu acredito que vulnerabilidade é isso: é você ser você, entregar o que você tem. E a responsabilidade, eu aprendi muito sobre essa questão da responsabilidade. Não é o que você fez, é o que o outro pensa e é um problema dele. E né? é, tá com Exa ele. E, e tá tudo bem, eu sei. Aí, assim, porque essa questão da autocrítica, por exemplo, ela é, é, é para todos. Então, se você olha aqui, pô, esse vídeo igual hoje a gente tá fazendo aqui né o primeiro episódio e tal massa a gente vai olhar depois olha a gente pode ajustar isso isso não precisa ninguém tá lá pontuando entende e se alguém pontuar você não vai se fechar e se prender a isso uhum. porque você sabe o tanto que você se esforçou para estar aqui você sabe o quanto que você batalhou para estar aqui e você sabe o quanto isso é importante para você então o que o outro Pensa, embora a gente é, tenha que respeitar a, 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 as questões de pensamento, mas o que o outro pensa é problema dele. Eu hoje estou lidando muito assim. É, porque senão você entra na bolha de depender do que os outros pensam sobre você. Tá bom. Claro, o que que você vai entregar aqui no, no Web Show Podcast? Conta aí. Pra <laughs> pessoa, pra o que, a galera. O que, que eu vou entregar? É. Cara, eu, eu vou... Você bem. Eu vou entregar tudo. Hum, eu vou entregar tudo. Eu vou entregar a minha persistência, a minha coragem, a minha vulnerabilidade. Quero muito. Quero muito ser eu mesma, sabe? Ser a Suzy boba, que brinca com as amigas, que fala, sabe? E, mas ser, ser a Suzy também profissional, que eu sou, séria, que eu sou, firme nas minhas convicções. Quero, é, digamos assim, daqui um tempo. Eu posso mudar de ideia, porque eu sou uma pessoa que hoje eu, eu tenho um pensamento, mas posso evoluir e, e trocar. Então, hoje, talvez, falo uma coisa e daqui três meses eu falo: Cara, eu pensava assim, mas agora eu não eu, penso mais. Eu tenho o direito de mudar, Eu né? tenho o direito de mudar. É. Então, eu quero ser essa pessoa. Eu quero entregar tudo que eu tenho, assim, no sentido de, de agregar de agregar mesmo, sabe? Pode ter certeza que nos bastidores. A gente já conversou sobre isso. Eu vou fazer essa doação mesmo. De entrega, de falar, cara, vamos fazer, vamos. Sabe? Dá, dá. Mas assim, antes de dizer não consigo, eu quero tentar fazer. E, e eu aprendi uma coisa. Hum. Vou, vou fazer com você. O okay. quê? Tenta pegar esse copo pra mim. Hum. Deixa o copo aqui de novo. Tenta pegar. Tenta. Tenta. Ah. Tenta pegar. Vai? O <laughs> que você fez? Peguei. Você pegou o copo. Então não existe tentar. Ou você pega e vai, ou você não pega. Hum. Ainda que eu estou aqui é, com medo de algumas situações, mas foi isso que eu fiz. Peguei o copo. Vai. Sabe? E é isso que eu vou fazer. Eu vou pegar e fazer. É isso que é pra gente fazer? Vamos fazer. Agora uma Quero outra... tudo. Uma outra pergunta. <laughs> Quando você olha pro web show podcast, o que que você pensa? O que que eu penso? É. Primeiro eu penso que ele tem muita a sua cara. Porque eu já acompanho você, já sei do seu trabalho, já sei da, da, da TV web show, já participei de alguns programas, né? Como uhum. o Diva de Saúde da Suzy aí. <laughs> é mesmo? É. Então, é, eu sei da vibe do programa. Então eu, eu entendo o que que você quer trazer aqui e o que que a gente vai trazer aqui. Tanto histórias de vida, mas mas vamos lá, repete nova pergunta aí que eu me perdi. Quando você lê, lê. web show, podcast, o que que vem à sua mente? O que que vem à minha mente? Hoje aprendizado. Aprendizado. Eu acredito que vai ser um período assim surreal para mim. Porque hoje eu tô muito, muito nessa vibe de aprender com o que o outro fala, de debater é, coisas que eu não conheço. A gente tava até comentando sobre política aquele dia, uhum. né? Falei, gente, não é um tema que eu sou uma pessoa... Uau! Eu sou, eu me sinto muito leiga quanto à política. Então, assim, e aí? Se vier alguém que é da política, eu vou aprender com essa pessoa. Se vier alguém que é, sei lá, de, de qual outro ramo? Vamos falar, jornalismo mesmo eu vou aprender com essa pessoa então hoje para mim quando eu olho para o web show podcast e a oportunidade está aqui para mim é aprendizado hum, Bacana, <laughs> muito bom o que que você pensa da Suzy de 2022 eu vou colocar só 2022 Ok agora a Suzy em 2023 a Suzy em 2022 é planejou muita coisa trabalhou muito porém é, eu eu acredito que eu procrastinei em algumas coisas que deveria ser mais efetiva é, eu tentei pegar o copo ao invés de pegar às vezes por medo de arriscar em alguma coisa ou outra é, a SUS de 2023 já começou acho que de dezembro para cá é, eu já comecei assim quando você falou vamos vamos sabe é, eu sei que vai vir eu sei que vai fluir eu sei que as coisas vão acontecer mas eu tenho que botar o pé, eu tenho que pegar o copo <laughs> para colocar água. Então, essa é a surge de 2023. Eu não quero ficar só no, eu vou fazer, eu vou tentar. Não, eu vou fazer. Eu, eu achei, assim, muito legal. Eu acho. Eu, bom, é, é o que eu pretendo, né? Vamos não, ver se eu consigo isso, isso, lá não. a gente fazer a retrospectiva em dezembro e falar, poxa, aí, vamos ver. É, <laughs> depois eu vou até anotar os é, tópicos anotar, aqui, né? tudo que a gente falou aqui. Não, mas isso é muito bacana, eu sinto que agora em 2023, por que que assim, eu fiz de tudo para estrear em 2023? Estrear, olha que chique. É verdade, que chique, nesse né, nome? É, eu acho que foi <laughs> até a vida que empurrou pra 2023, porque até quando eu ia fazer o programa antes, eu fiquei doente. É verdade. Fiquei doente mesmo, sinusite, não sei o de modite, uma coisa danada, e eu não consegui. Então eu falei assim, é, vai ficar para 2023. Só que aquela ansiedade que a gente fica, né? Ai, mais uma semana eu não aguento e tal. Eu fiquei tranquila. E eu falei, não, eu acho que vai ser bacana estrear em 2023, o ano tá começando. E, e, é, e eu sinto assim que. Quando eu falo 2023, é uma coisa muito séria. Eu acho que vai ser o máximo. É, a gente tava falando sobre a energia, né? É, a energia. Eu sinto aquela, eu sinto que 2022, pra mim, né? Tô uhum. Falando pra todos, mas foi uma energia assim... Caralho, Parece que nada ia. Uhum. Quando chegou assim, falou assim: olha, falta uma semana para dormir As coisas começam aí a fazer. aí eu falei, ah, então. eu é já veio uma outra tipo de energia. Assim. Justamente. Você acredita nessa questão de, de virada de ano, vinha aí com esse, novo, com esse novo olhar? Ou você acredita, porque, porque tem gente que é bem cético, né? Quanto a isso? Tipo, não, novo ano, tá? Continua a mesma vida, a mesma coisa e tal. Então, você acredita nessa energia eu do acredito. Boom, assim, do ano novo. Eu acredito que tudo é, uma, é algo que você vai é, desenvolvendo uhum. mentalmente. Então, por exemplo, isso aqui já era algo que eu queria. Uhum. Então, ela, ele já veio. Sim. Junto para 2023. Mas era algo que eu estava buscando. Não estava sabendo como ia ser. Fazer funcionar, digamos assim. Isso, acontecer. Como que vai acontecer? Mas eu acreditava. Eu já tinha esse intuito. Uhum. Então, eu acredito que quando você estuda, estuda no sentido de, de eu quero, eu vou conseguir, eu vou atrás, qualquer ano pode ser importante. Sim. Quando você falou que procrastinou em 2022. Talvez não tenha sido bem isso, porque você não é muito da sua personalidade. É, não é, mas assim... É, é, Talvez as situações, é é né? É, aquele exatamente. ano foi mais baixo. É que Foi mais travadinho, assim, é, algumas eu acho coisas. Que não só pra você, mas pra mas muita foi, gente. Mas foi um ano fantástico, assim. Quando eu coloco procrastinar, é pra, pra exatamente não dar ideia de que a gente é... Uau, sabe? O tempo hum. todo. Não é, não, não somos assim. Nós nós temos altos e baixos, Não, né? e você para pra pensar. Eu que sou uma pessoa muito... Cheguei, não sei o quê... E você se vê assim sem essa energia. Entendi. Né? Então assim, eu falava: "Nossa, cadê eu? Aham. Uhum. Cadê nós? É. Procurar aqui dentro". E às vezes eu cansava de gravar vídeo. Ah, não vou gravar mais. Ah, vou deixar isso para lá. Então, uma vez eu falo colega, né? Uma uhum. colega minha falou assim: "Ah, você podia largar isso de mão, tipo assim, toma vergonha, vai deixar um trabalho, <laughs> Vai, vai faxinar uma casa, fica aí gravando vídeo. É, e eu comecei mesmo é, a ver dessa forma. né? Tipo, eu vou caçar outra coisa para fazer. Eu vou largar isso de mão. Uhum. Ah, isso aí não tá dando em nada. E então, assim, para mim, 2022 foi meio tenso. Entendi. Então, quando eu olhei para 2023, eu falei, sabe aquela corda que você quer pegar? Peguei. Peguei. Ah, agora ninguém me segura, entendeu? e eu observei que a nossa energia precisa estar boa a gente precisa sim. estar bem a nossa mente para que a gente possa desenvolver porque às vezes a gente está pensando que o problema o problema existe claro é fato mas você que resolve ele não tem para onde correr não tem é você que vai resolver então por exemplo eu posso ficar triste é Normal. depressiva dependendo da situação se cuidar né Normal. porque a depressão é sim, algo sim. sério uma doença invisível Terrível. É, inclusive, pessoas... inclusive, eu já tive depressão. É, eu nunca Muito tempo, a ter. muitos anos, muitos anos. E, e assim, 2022 foi o ano literalmente da virada. Uhum. É, foi o ano que eu fui curada da depressão. Que bom, então, né? pra mim, eu, eu, eu falo pra você, por exemplo, procrastinei algumas coisas, mas eu tive muito êxito em outras. assim Então, foi um ano surreal Surreal, 2022. Justamente por isso. Eu teve muitas baixas, mas teve coisas que eu alcancei que eu não alcancei em outros anos. Então foi realmente um, um, um estouro de ano inesquecível, inesquecível para mim. Nossa, que bom, né? E é muito importante a gente falar de depressão, né? Sim. Que as pessoas possam se cuidar, inclusive e levar a sério é, deixa, os outros, deixa né? Deixa eu te cortar. É, é, janeiro, Janeiro é, é denominado, né? A gente tem a campanha de Janeiro Branco. Uhum. É exatamente, é o mês da gente cuidar da saúde mental. É o um mês de janeiro, é, é denominado janeiro branco para cuidar da saúde mental. Então, é, é massa a gente, a gente falar sobre isso. Quando fala cuidar da saúde mental, o que, que vem à sua mente? Cara, tudo. Porque envolve tudo. É uma questão de atividade física, boa alimentação, é, estar bem com você mesmo, sabe? Aqui dentro tem que estar bem. Você tem cuidado do que você ouve, do que você assiste, do que você. Do, é do seu meio sabe porque por exemplo as pessoas mais que, que são mais propensas à questão da, da depressão são pessoas que é, assistem muita coisa sobre negatividade sobre lembra que eu falei da negatividade anteriormente uhum. então são pessoas que assistem muito jornais sensacionalistas de de, né, de de matar todo dia de alguém que sequestrou alguém que matou então vive com medo vive com essa expressão. É, eu mesmo não assisto jornal particularmente. <laughs> Se depender de jornal para viver, eu tô enrolada, porque é uma coisa que eu me abdiquei para ser curada da depressão. Então é, eu percebi isso: é trazer para sua vida coisas positivas que agreguem, que evoluam. Como é que você faz para saber sobre as notícias? Literalmente, gente. Hoje eu sou uma pessoa que, as, as, olhe, minhas amigas brincam, eu sou piada em todo lugar que eu vou, porque o povo diz que eu moro em Marte ou em Nárnia. Porque eu literalmente tem coisa assim que eu não mas eu isso vou ver, vai mudar eu vou ver depois aí de, de, de repente andando como jornalista as coisas deu um outro andamento mas hoje eu não não, não costumo é, acompanhar sabe, sabe por é que, fala, que eu te falo eu falo por exemplo eu vejo sim é, notícias principais mundiais um exemplo mas eu sou bem específica então, quando é notícias muito de questão de violência, dessas outras questões, eu prefiro me abster justamente ah, porque eu já tive depressão e início de síndrome do pânico. Então, eu prefiro me abster de alguns tipos de, de, de jornalismo, entende? Não ah. é sobre tudo, mas assim, as questões principais eu dou uma olhadinha assim, de leve. Ah, não, dou uma é uma essa leve. dica, né? <laughs> dou uma olhadinha de leve, mas não, não é uma coisa que eu consumo, hum. é, tem gente que fica, né, o dia todo consumindo tipo de... Não, não sou eu. Eu, então, sou, você... eu, sou, a, eu sou a menina da leitura, de passar o dia ouvindo música. Às vezes, de, de, de focar em um filme que eu aprenda algo, em uma série que aprenda alguma coisa. Eu sou esse tipo de pessoa. Hoje, né? Hoje eu sou esse tipo de pessoa. Diferentona, moro em Nárnia. agora é Aconteceu alguma coisa? eu, gente, o que que aconteceu? Onde você estava? É, então... Prazer, eu. Mas é legal a gente mostrar as nossas fraquezas. É, eu sou diferente. A assim, gente poder sentido. dizer que somos humanos e que temos né, as nossas dificuldades como qualquer e, um e outro. E detalhe: antes, antes eu tinha uma vergonha absurda de falar sobre isso. Então, em 2022, eu ganhei esse poder de falar. Eu trouxe para mim o poder de falar. E o poder de falar me libertou da depressão de falar sobre isso, inclusive eu fiz várias lives é, sobre depressão, sobre saúde mental, porque era muito importante para mim, principalmente, era algo para mim, era algo pessoal. Mas eu aprendi tanto com isso, sabe? Porque quanto mais você se cala, mais doente você se torna. Então, realmente hoje, quando a gente, antigamente, o calar era ser forte, era ser, era sinônimo de que você não enfrentava seus problemas ali, né? De, de peito aberto e tal. Não, não. Os tempos mudaram, são outros. Hoje, quando você fala, você compartilha comigo a sua dor, a sua dor ela vai sendo curada, vai sendo tratada. E foi isso que aconteceu comigo. Quanto mais eu falava, mais é, é, isso ia se dissolvendo, sabe? Mas, não, não sei explicar, mas é, é surreal. Outra coisa que, que ajudou muito foi a questão do escrever. Hum. É, hoje eu já tenho aí metade de um livro pronto. Na verdade, já tenho dois livros, né? Ainda não publiquei, mas escrevo. Eu já tenho metade de um livro e o outro já tem completo. É um livro só de poemas e, e eu já tenho. Cara, isso muda, mudou muito a minha Suzy, perspectiva. Quando você era criança, você Lá tinha vem. sonhos. Para de me fazer chorar. E o que, que você sonhava? É, você fala de profissão? porque assim quando eu era criança eu eu viajava né fantástico mundo de bola para quem já assistiu que todo mundo viaja e eu falava assim ah eu quero ser isso eu quero ser aquilo você você acha que de quando você era criança até hoje você chegou a conquistar algo que você sonhou sim quando a gente fala sonhou parece que né não sim, mas sim. algo simples da vida sim sim vamos lá é, uma das coisas que que eu sempre sonhei era através da música né cantar, tocar. Então hoje eu toco um pouco de violão. Ainda não sou. Ah, expert. qualquer dia a gente vai trazer violão eu, aqui. De Canta o também? Problema... Canto. Hoje eu canto. E hoje assim. Um dia de música eu com fiz, Suzy. Eu fiz aula de canto. Já melhorei muito. Ainda tenho minhas dificuldades para cantar porque é uma questão muito difícil, né? Cantar é muito técnico. Então e eu, eu sou muito emotiva. Às vezes a emoção sobe, você desafina, é um negócio assim. Mas vamos lá os meus sonhos de criança é, era ter uma vida livre de, de questões emocionais pesadas presas uhum. né é, e hoje eu, hoje eu consigo hoje eu tenho isso essa liberdade de ser quem eu sou de me expressar então criança a gente é muito reprimido né então eu fui muito reprimida na minha infância então assim para mim hoje é o presente eu, eu vivo o que eu sonhei então eu canto eu toco Sabe, é, eu não virei uma cantora, né, como eu queria. Famosa. Não, não virei. Mas, assim, por exemplo, eu, eu brincava muito de coisas de secretaria, sabe, de atender cliente. Hoje eu faço isso. Hoje eu pego as fichas dos meus clientes, atendo, ligo, mando e-mail, volto, envio orçamento, vou na casa, faço orçamento pessoal. Então, assim, eu, eu, hoje eu posso dizer que eu realizei muitos sonhos de criança. Ai, que Muito. bacana, né? É bom, né? Muito eu bom. não tinha parado para pensar nisso. Você perguntou e eu fui buscar e realmente já aconteceu. E é bacana a gente lembrar, porque às vezes você fica. Poxa, um exemplo, eu queria ser cantora. E aí não sou uma cantora famosa, um exemplo. Cara, não. você canta, sabe? E é isso. Não precisa você. Porque o sonho de criança, eu acho que a magia tá aí. É de você ir lá na frente fazer aquilo que você gosta. E hoje eu faço o que eu gosto. É, mas você viu como é importante você não dar tanta importância. Ah, se eu sou famosa? É, não. Se eu não, não sou. para mim, hoje não. Né? Ainda não sou famosa, mas não, eu, eu não digo assim, famosa. nesse sentido, né? É, não. O importante é você realizar o que você gosta. Fazer o que você gosta, realizar seus sonhos. Eu já tive muito, assim, em lugares que eu não gosto, trabalhando com o que eu não gosto. Mas hoje não. Hoje eu tô trabalhando com o que eu gosto e tô naquela vibe. Só faço o que eu gosto, só vou onde eu gosto, só quero estar com pessoas que me agregam. Eu, eu sou assim. Eu tenho mas é eu tenho selecionado muito. Não, hoje eu sou outra, Suzana. Se você me conhecesse há um tempo atrás, tem uma galera aí que, que me conhece. Depois pode até comentar assim. Muita gente coloca aqui. E o que você acha é que danante. fez essa Suzy mudar tanto? É... Hum... Teve alguém? Teve alguma situação? Então. Cara, a própria evolução mesmo, sabe? Mas assim, eu busquei muito isso. Porque, como eu te falei, eu era uma pessoa é, movida pela. Pela mágoa, movida pelo medo, movida por isso. E a minha vida não fluía justamente porque era um blo... eu tinha esse bloqueio. Uhum. É, então, assim, eu era muito é, rancorosa em todos os sentidos. E ciumenta, né? Como eu já comentei. E aí, isso me bloqueava muito. Eu tinha atritos, né? Na questão de relacionamentos e tudo. E aí, com isso, é, eu fui aprendendo, cara. Eu assisto muito vídeo. É, assim gosto muito da, da área de psiquiatria que fala sobre autoajuda essas uhum. coisas li muito livro <laughs> então assim eu não vou dizer que foi uma pessoa mas foi eu mesmo me despertando para falar não eu não quero ser mais assim não combina comigo eu quero ser essa pessoa que eu sou aqui dentro sabe deixar sair ser a e comunicativa sorridente sabe boba mesmo de brincar briguenta a hora que tem que ser briguenta então eu quero ser essa pessoa que eu sou e eu era muito reprimida. Então foi um, foi aos poucos. Eu digo que foi um processo de, de, foi um processo aí de no mínimo de cinco anos Bacana. foi um então, processo. A gente está chegando nos finalmente. Você quer me fazer alguma pergunta para a gente poder finalizar? Eu acho que a gente ainda tem uns dois minutos aí. <laughs> é, alguma pergunta para você? Você me perguntou da infância, né? Ah, você me perguntou sobre a maternidade. Eu quero te perguntar isso, porque na hora eu ia te perguntar e esqueci. Fugiu. É. A maternidade para você, eu sei que você é mãe, mãe né? Uhum. E me fala como que, é, como que foi. E quero que você me fale também, é, assim, você sabe que eu brinco com a questão da idade, né? Eu quero que você me fale como que foi essa transição de idade pra você. Porque hoje você... Hoje você já está aí em outro grau, né? Digamos assim, muito diferente do que eu já vivi. Uhum. Como é essa transição? Porque o pessoal fala assim, cara, depois dos 30, é, é isso, aquilo aqui. É depois dos 40, é isso, aquilo. E aí assim, eu fico, como que é essa transição para você e a questão de ser mãe? No sentido de que, tá, seus filhos já são crescidos. Eu vou conseguir responder isso em dois minutos. Vai. Maternidade, seus filhos são crescidos. Como que é essa junção hoje de maternidade dessa forma? Bom. E como que é a, a Neide? Aí ah, eu já me perdi, você já fui, vai, fala. <laughs> Bom, na questão da maternidade. É que se eu penso em minutos, eu, eu já, é, já, já me perco. trabalho. Mas é importante a gente poder falar isso. O que, que acontece? É, na maternidade eu sou muito tranquila. Assim, eu, eu, eu sou muito racional. Tendo sempre passar a realidade da vida. Porque foi assim que a vida me ensinou. Uhum. Então eu sou aquela que é muito carinhosa, mas também é muito séria. Entendi. Então tipo assim, agora eu tô falando sério, não quero brincadeira. E agora eu sou muito carinhosa, aí eu sou boba. Mas assim, é... aprendi também e aprendo também com os meus filhos, porque é importante. Quando eu falo que a gente ensina, a gente também aprende. Fica mais fácil ou fica mais difícil? O que? A maternidade com os filhos, assim, jovens, adultos. Fica mais fácil? Fica mais ah, difícil? eu acho que quando vai ficando mais assim, jovens, vai ficando mais difícil. Uhum. Porque quando eles são pequenos, você vai lá, bota para dormir, dá banho, dá comida, eles te entendem. Quando eles vão ficando mais jovens, aí começa: olha, mas não sei o quê. Aí você já. Aí é você que tem que se atualizar. Sim. Aí você começa a se atualizar para você não se tornar uma pessoa tão é, né, assim, rígida. Então você passa a entender mais. Eu acredito que a educação, os bons costumes tranquilidade, entendeu? É sempre tentar mostrar a realidade como é a vida, né? Bosta, colocar o seu filho para, ó, oh, vem cá, assiste isso aqui, uhum. olha, mostrar mesmo a ah, realidade do sim, mundo para que você possa ter. E vai ser fácil? Não. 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 A gente ainda assim vai passar por alguns problemas que é da vida. E todo mundo passa. Alguns vão passar mais, outros menos, mas é da vida. Então, eu como mãe eu sou muito na minha. Tá. E então, muita gente falou assim. Ah, Neide, a Neide é, às vezes é muito boba com, com criança e tal. Aham. Mas eu adoro criança, sabe? Então, pra mim, foi fácil. Não... Eu adoro, principalmente quando é filho dos outros. Agora, a gente na beija questão. E manda embora. Na... E é muito bom, gente. Na questão da idade. <laughs> é, essa transição, como Eu, foi? Não, eu não, não olho transição de idade. Eu sou tão. Eu sou tão eu. Que eu não fico. É... Presa? Não. Nesses, nesses padrões? Às vezes eu brinco com assim, essa coisa de chamar de senhora. Eu sei que é respeito, é, mas eu, é porque dele. eu sou muito zoeira. Eu, a gente mesmo. vai chamar ela de senhora, viu, gente? <laughs> agora, agora danou. Então, assim, eu não ligo muito para isso, é... porque eu acho que o mais importante é você ser você. Independente da idade. É, a idade, são números e depende de como cada um leva isso pra frente, sabe? Sim. E o espírito? Não o quero espírito... ser ridículo assim. Tipo, tem uma idade, fica querendo ter, mostrar outra, essas coisas. Mas não, eu mas... acho que o espírito faz você ser jovem, independentemente é. da idade. Eu vejo isso. É, como eu sempre fui muito comunicativa, eu acho que é, é muito mais fácil. É, eu também você acho. Brinca muito, você brinca é muito, você se torna muito jovial. Uh -huh. E não fica, assim, mais... Justamente. Não, agora deixa eu perguntar. E aí, gente, tem quanto tempo? Uma hora e meia já. O quê? Uma hora e meia de podcast. Meu deixa aqui, vai até amanhã. Vai até amanhã, vamos parar não, então. Não, tá mais. bom. Tá, faz, faz só os agradecimentos e encerra? Sim, tenho vontade. Tá. Meu Deus. Não, eu, não, até eu tava pensando no é, então. Não, e da hora que era pra eu olhar no celular e não, não olhei. Então, é, vamos agradecer, né? E pronto. Pode ir? Minha blusa tá aqui, cai aqui do outro lado, meu Deus. Então, gente, esse foi mais um podcast Web Show. Muito obrigada pela sua companhia. Lembrando que você pode sempre contar aqui com a gente. Hoje a Suzy tá aqui com a gente, vai ser a nossa parceira do Web Show. Podcast, porque eu sempre gosto de falar web show podcast é, ela no final. Podcast. e ela dá uma paradinha, gente. Querida, seja muito bem-vinda. Mostre o seu melhor, faça o seu melhor. E, aliás, a gente vai se divertir, porque Sim. isso aqui é diversão de uma forma séria. Amiga, e como que a gente acha lá nas redes sociais? Onde que vai passar o podcast? Como é que é? No canal TV web show. No canal TV web show. <laughs> E... Digitou lá. TV, TV Web Show Web Show. é o único, não tem. É onde. verdade, é verdade. Fala que. Olha, obrigada, obrigada pelo papo, foi divertido. Eu quero muito assistir depois é, e olhar é. e falar, cara, vai ficar muito massa isso aqui. É, o primeiro episódio acho que foi bem tranquilo. Então obrigada mesmo. Eu, eu, <laughs> foi, é, tranquilo. Foi, foi tranquilo. A gente nem se entendeu muito. Foi tranquilo. Eu, Ó, foi, é eu não fui briguenta, tá vendo? É uma personalidade das suas, é. nem fui. Foi maravilhoso é esse bate-papo. É, eu quero agradecer a produção que está aqui com a gente, né? O Gabriel e a outra moça ali que eu esqueci o nome. Mas muito obrigada por essa produção. Obrigada a você por estar tá aqui com, comigo. E é isso. Obrigada a você que está assistindo. E vamos seguir na vida. Ó, vocês não têm noção das peripécias do podcast Web Show. Vem <laughs> com a gente, só diversão. Só vem. Até a próxima. Um grande beijo. Tchau. Beijo.